Boa noite, galera do Babado Podcast. Vai começar mais um programa. Eu sou o Amarelinho, estou aqui com o meu amigo Vitor Góes. Fala, meu povo, como é que você tá? Minha vida, antes de qualquer coisa, deixa o like nesse vídeo aqui, entendeu? Que vocês não estão entendendo o que é que aconteceu. A gente vai explicar agora. A gente passou 45 minutos aqui conversando entre si, achando que essa porra tava transmitindo ao vivo. A gente já tinha começado o programa, já bateu o parabéns, já tava aqui na maior... Já tava na base da polêmica aqui, rapaz. Conversando quando o programa não tava gravando, minha gente. Você acredita nisso? Acontece, programa ao vivo é isso. É, entendeu? Isso aqui que foi recado, hein? Ela veio pesada, carregada. Pra você ver como essa... Se aconteceu isso, é porque essa live vai entregar entretenimento. Isso. Eita. É um inimigo querendo agir, entendeu? Mas cai por terra, todo mundo levantando a mão e dizendo cai por terra. Novamente, né, Vitor Góes? Fala, rapaziada, meu nome é Vitor Góes, sejam bem-vindos a mais um Babado Podcast, o melhor, o maior, o incrível, o incrível, incrível. Estamos falando de quem? Do Babado Podcast. O maior da onde? Do Nordeste. É isso. Agora, com quem a gente tá hoje, Vitor Góes? Vamos lá, influenciadoras digitais. TikTokers. Bombada nas redes sociais, Marcelo. E são do grupo Babado. Uma faz descer, né, pro TikTok, entendeu? A outra é dançarina e cantora. Isso mesmo, do grupo Os Neves. Estamos falando de quem? Clara e Princesinha. Olha, a gente já fez isso, já, né? A gente tá repetindo tudo, gente. Aquilo foi um teste. Pra saber se vocês estavam preparados. É isso mesmo. E elas vieram toda no All Black. Dá uma levantadinha aí pra mostrar o look pra galera que tá em casa. Na moral, olha aí. Caramba. Vieram produzidas. Olha isso. Eu fico lisonjeado quando as convidadas se produzem pra esse programa. Eles sempre se produzem. Capricham, Gastão, né, Góes? Gastão fez o que hoje? Cabelo, maquiagem, unha... Tudo. Deu uma tapa mesmo no visual. Princesinha, e você? Cabelo, maquiagem, roupa, né? Princesinha já chegou aqui falando. Não, eu atrasei, né? Porque é muito cabelo. É muito cabelo, minha gente. Muito cabelo. Você leva quanto tempo, mais ou menos, pra... Uma hora. Mais de uma hora, né? Assim, rapaz, uma hora pra quê? Só pra ajeitar o cabelo. Graças a Deus, que eu tô... Por isso que eu raspei. E homem, lá. É só tchu-tchu. Meu Deus, tchu-tchu, que eu nem tenho cabelo, mas raspei, que é pra tá pronta a todo momento, irmão. É verdade, agora tem todo mundo de preto hoje, não foi? Sim, é. Luto, black, tamo de luto, bem. É o quê? Não, a dignidade de vocês que vai embora, eu tô brincando. Arrependido! Dê um alô pra galera que tá esperando. E aí, meus amores, desculpa a demora, tá certo, mas fiquem aqui que... Vai Clara ser, já vai entregou, tá, que a culpa vai ser foi babado, sua. Gente, fiquem aqui, ó, mandem pros seus amiguinhos, pros seus... Boa, pra Clara, família, aí. Todo mundo assistir, vem, compartilha, deixa o like, tem uma família que precisa desse like pra poder botar o pão na mesa de casa. É verdade. O produtor ali não gravou, já tá ali, ó, com a sentença já assinada, aquela que eu tava gravando. Depois, RH... Gente, ele não tava gravando. Link novo de quê? Ah, outro link. Outro link. É porque outro eu postei, link? Porra. Vou ter que postar. Vamos todo mundo postar aqui. Pera aí, vamos ver. Que a gente vai no Instagram. Pode. Chama um o povo pra essa momento. Live aqui, né? Calma, vamos mandar ali o link. Calma, calma. Vamos lá. Todo mundo aqui é, isso é bom. E a galera tá acompanhando a gente aqui, colocando o link. Enquanto isso, vamos cantar a musiquinha. Vamos lá, puxa como aí. É que ela? Quero ver as dançarinas. São profissionais. Quero ver as dançarinas. E vai dançar no pá de uma sentadinha. E vai subir. Todo mundo postando aqui. Calma. O link novo. Esse link tá onde? O link novo tá certo, então, ó. Tá aqui, ó. Então corre pra assistir a gente, porque já tá corre, ao vivo. Corre. Pronto, agora, menino, vocês já postam. Vocês são rápidos, velho. Calma, gente. Eu sou um pouco lento. Eu sou um pouco lento. Já vai pedindo aí, Marcelo, pra seguir as redes sociais. Gente, não esquece. Inclusive, a gente vai até bater parabéns de novo, né? A gente acabou com a vela. Já bateu. Sim, sim. Menino, Marcelo, o bichinho lutou tanto, gente, por esse foi bolo. Por essas velas de 200k. Gostei. Porque, pra quem não sabe, a gente tá fazendo 200k seguidores lá no nosso Instagram do Babado Podcast, viu? Muito bem. Isso aí, gente. Muito esforço. Muita, muito babado. Muito babado, viu? É, né? Chegou a colocar o link. Aí, pronto. Já postei. Eu sou mais rápido do que ligeiro. Acabou-se. Acabou também. Acabou. Eu sou rápido. Ai, Deus. Gente, já estamos ao vivo. Vem embora. Chama a galera. É isso. Vem. A gente começou e não começou. E teve que começar de novo. A gente tá começando pela segunda vez. É, né? Soltei. Falta eu. Vamos se ver, conversar, mas talvez hoje não tenha uma mãe, tô brincando. Espécie.
Olá. Mas e aí, meninas, como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus. Vocês já ficaram nervosas pra vir? Sim. Não. Eu fiquei. Tô tentando, né? Se ficou é porque tem dever, tá com o rabo preso. Tá devendo. Não tô com nada não, é porque, tipo, é ao vivo, né? Tem que saber o que falar. Não, mas tranquilidade, entendeu? Não tem preocupação, não. Tô tranquila, gente, tranquila. Não tem o que esconder, né? Eita, com a Clarinha tá bem good vibe. Ela, ah, ela tá good vibe, não Clara. Deve nada a ninguém. Tô com a consciência tranquila, né, Clara? Com entendi. Agradecer. Ela fecha. Eita, pra tu ver. Eita, caralho. Quer ser pronto? Ótimo. Antes de qualquer coisa, vamos divulgar primeiro, antes de fazer a divulgação, fazer o nosso patrocinador pagar as contas de casa? Sim, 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 bora, bora, bora. Cebet, bota aí, produtor. Cebet, o produtor tá querendo mostrar serviço, serviço, porque ele foi merda. Tô brincando, amigo, tô brincando. Para de pesar em tudo. Não, fez, e o nome dele fez. É... A gente gravou 15 minutos aqui com as meninas e não estava gravando. Mas tudo bem, hein, produtor? Vamos lá. Cebet, o que é a Cebet, amigo? É um site de jogos onde você pode faturar uma graninha extra, né, Góis? É, exatamente. Graninha não, uma granona extra. É o seguinte, tem diversos jogos dentro da plataforma que você dá pra ganhar um dinheirinho, entendeu? Dinheirão, né? Dinheirão. Balon, Plinko, entre outros jogos. Você bota uma graninha ali, joga, faz uma renda extra. Lembrando, maior de 18 anos, jogar consciente. Tem um QR Code aqui na tela, você pode escanear, aponta o celular. Você escaneia automaticamente, cai pro site. E qual é o intuito do jogo, Góis? É o seguinte, o JetX é o meu preferido, né? Que é o jogo do aviãozinho. Quanto mais o avião vai subindo, coloca o dinheirinho, o dinheiro vai multiplicando. Entendeu? É exemplo, vamos jogar? Vamos jogar agora fazendo ao vivo, entendeu? Se é porque antes de chegar aqui, eu já fiz fiz uma graninha, tem que pagar as contas, gente. Vocês já jogaram? Quando eu cheguei aqui, ele tava aqui, ó, doidado. Nunca joguei. Nunca jogou? Vou mostrar agora como é que funciona. Então assim, vamos escanear todo mundo aí que vai ter aí, ó. Tem um QR Code, gente, do lado direito, eu acho, da tela. Ó, JetX. Vamos lá, amigo. Eu acho que não vai dar, mas a gente faz aqui no ao vivo. Da outra vez na live das meninas, o último podcast que a gente fez assim rapidão, não foi, velho? Eu vi. Tem vez que dá certo. Mas tem vez que o aviãozinho, ele trola a gente, que ele fala assim, não vou, vai passar vexame. Ó, 2,45. Ó, cara, ele subiu pra porra. Só quando eu não entro, mas vou botar 10 reais já na próxima. 10 reais, coloquei. Opa, que desgraça, avião subindo só a porra porque eu não botei. Ó, pra aí. Aqui era 40 reais já. Aí veio. Aí quando eu boto 10, ó, já vou nem olhar que ele vai me fuder de primeiro. Eu sei que ele subiu alto e agora ele vai passar vergonha, ó. Explodiu, pum. Subiu. 11, 14. 1,50 tu para. 1,50? É. Não vou não, hein? Vai, 2,30. Rapaz, se eu fosse 2,30 foi, ó. Princesinha tava assim, ó. 20 conto, rápido e fácil, ligeiro. Botou 10, entendeu? Já é o dinheiro da cana. Arrasou. Entendeu? É isso. Babado. Primeiro link da descrição, Cebet, JetX, baixa, joga pelo nosso código, Escaneia essa porra aí. Entendeu? Da live vai passar aí, ó. Vai ficar aí a live toda, né, Góis? É isso aí. Vamos assinar nosso bolo, já vocês ajudam a gente. Com certeza. De novo, novamente. De novo. Ai, meu Deus, tipo, a gente deu pra isso. Ah, tá aqui, achei. Por que nossa assessora tem sempre um isqueirinho guardado? Eu perguntei quem era o maconheiro da sala que tinha um isqueiro, né? Aí ela falou, tô brincando, moleque. Ela vai dizer, eu que não vou trabalhar lá. Pra tá falando. Primeiro dia de trabalho. Tá me expondo desse jeito. Calma. Aê! Fazer uma festa. Bolo Guaraná, muito amor pra você. É o seu aniversário. Nossa, cada um vai uma velhinha. Cada um vai uma velhinha. Uma só. Vai. Toma. Porra, ela falou assim, ninguém vai participar, só eu. Tudo bem, né? Tudo bem. É isso, 200 mil nas nossas redes sociais. Parabéns. É menos de um ano de projeto. É nóis, rapaziada. Arroba... Babado Podcast. É isso aí. Gente, foi muito babado aqui nesse podcast, não foi? Oxe, vocês já acompanharam o tempo de Lanai, que foi... Ale Oliveira. Eita, muito bom. Foi muito bom, tudo. Foi babado. É o que eu prefiro, mas eu gostei do Snaif também. Muitos beijos não, foi muito aqui. Fácil, vocês assistiram? Foi lindo. Nef, esse mano, costume total. Do Snaif tá se beijando é lindo, né? É isso. Vocês, meninas, se beijam também? Não. Ou... Coisa... Não. E com os meninos dos Snaif? E com os meninos dos Snaif? Eita, porque tem um negócio, tipo assim, todo mundo acha que todo mundo se pega do Snaif, né? Eu tenho certeza, eu não vou mentir. Tu tem certeza? Eita, certeza não, muito forte. Amigo. Princesinha tá tímida, por quê, eu princesinha? Princesinha ali, pô, meu Deus, seu papai tá assistindo. Mas faz parte de uma boa amizade ali com... Qual o problema? Amizade colorida, né? Ninguém fica com inimigo. Ninguém é inferno, né?
Ninguém fica com... Exatamente, ninguém fica com inimigo. Vocês estão sempre juntos, né? Não tem como pegar o rei de fora, tem que pegar o rei de dentro. Tá todo mundo em casa. Todo mundo em casa. Agora sim, eu acho que não faz muito... Tipo, faz um ano que vocês estouraram nas redes sociais ou menos? Eu faço, já. Um ano, né? O meu vai fazer em novembro, eu acho. Faz menos de um ano. E tipo assim, foi muito rápido e tipo, estourou muito. Tipo assim, hoje em dia todo mundo de Recife provavelmente conhece vocês. Vocês não podem ir em canto nenhum mais, né? A primeira vez assim que tipo, eu estourei assim foi em 2020. Eu ainda lembro, foi no Brega Bregoso que saiu um vídeo meu cantando. Ah, foi! Agora que eu lembrei. Como foi? É, foi um vídeo cantando? Foi na escada sentada. Também sou sua e de mais ninguém. Ah, tu pegava o ar, realmente, era. Realmente. Isso foi em 2020, foi? Foi. Mano, já, isso já foi estouro, né? Tipo, esse foi, vídeo já... Esse vídeo estourou. E foi, tu viralizou com um vídeo cantando, velho. Ele cantava, né? Era com... Era. Os vídeos de Brega Romântico era. E tal. Ficava cantando. Aí, oxe, eu pensei que era dançando. Não. Porque geralmente eles, vocês são dança, né? É. Viralizou cantando. Foi fez um cantando, vídeo. Fiz um vídeo aí. Mas tu já fazia, tipo, foi o teu primeiro não, vídeo foi já deu bom. Foi meu primeiro vídeo, porque, tipo... Teu primeiro vídeo já foi bom. Foi meu primeiro vídeo que eu postei. Caralho, que foda, velho. Eu fiz assim, Ó. Eita, calma. Papai tá ali, sempre de olho. Alô, Rodrigo Guedes. É, aí eu fiz, tipo. É porque eu sempre fui assim, tipo, senti as coisas. Tipo, ah, esse, grava esse vídeo que vai estourar. Aí eu fiz mesmo assim. É, com minha amiga. Ei, pô, grava um vídeo aqui comigo que eu acho que vai estourar. Aí ela, eu não. Aí eu chamei minha amiga, minha outra amiga, Kaone. Aí eu, Kaone, senta aqui, porque esse vídeo vai estourar. Bora gravar comigo, ela, bora. Ela só ficou olhando pra minha cara e o vídeo estourou. Aí eu pedi pro meu amigo gravar, postei no WhatsApp, aí começou a viralizar. Mas conhecia o Bregoso? Não, Inizo. Conhecia não. Conhecia nada. Conhecia ninguém? Não. Poxa, do nada você lançar um vídeo assim. Estourou no WhatsApp. Muito... Estourou no WhatsApp. Todo mundo pedindo o vídeo e eu, meu Deus, sei nem cantar. Aí eu mandava, né? Porque geralmente esses vídeos a galera tudo posta no status, né? E o mais difícil é estourar no WhatsApp, eu acho. É, velho. Estourar no Instagram, acho mais fácil. É, o WhatsApp TikTok. É uma rede social mais... É, privada, tipo... Privadinha, assim. É porque eu sempre tive muito contato, sempre foi assim, tem muito contato. Popular, todo mundo reclama. Né? Todo mundo reclama, você tem muito contato, todo mundo... 200 pessoas vêem meus ela stories. Ela faz divulgação meus no status, gente. Meu Deus, o meu vê 3 pessoas, é muito. Tanta gente. Tu faz divulgação no status. Faça. Publi no status, é a primeira divulguei vez que eu vejo. Divulguei Kawaii no status também. Fiz dinheiro que só. Que caralho, tudo. Caralho, então tu tem muito número de verdade. Aí eu tenho agonia, velho. E Clara, como é que a Clara começou? Então, se eu falar pra vocês que eu não queria entrar nesse meio, eu não gostava. Sério? Por quê? Por zero pretensão. Eu tinha medo de crítica, do povo não gostar de mim, falar de mim. Sim, sim, mas sim. Mas aí surgiu um C, né, na minha vida. Danilo Chatinho. Tu começou a gravar com ele, gravando foi. Com ele, foi? Tipo, eu não queria ele. Vai, menina, vai, posta um vídeo, não sei o quê. Porque, na verdade, eu gostava de passinho. Eu nunca fui dançar de bunda, não, entendeu? É, nem TikTok. Não tinha TikTok nessa época. Sim. Aí eu postava, né, vídeo... Dançando passinho, só pros melhores amigos, só pros amigos, todo mundo. Cria um Instagram, pô. Cria um Instagram. Eu, não, quero não. Aí, beleza. Aí eu fui me aproximando mais do Danilo, a gente já é amigo faz tempo. Aí ele foi e ficou me influenciando. Aí chegou a era do TikTok, ele vai, posta, posta. Eu fui postando e acabou que deu certo. Aí eu entrei pro grupo dele, ele foi me postando, a galera foi me reconhecendo. Aí pronto, vocês se conhecem então antes da internet, antes dele fazer vídeo, antes de tudo, ou não? É. Ah, entendi. Isso era mais ou menos o quê? 2019? Essa... É, 2019. Ele namorava com uma amiga minha. Entendi. Aí eu... ele namorava com uma amiga minha. Aí eu conheci ele através dela. E ela também dançava. E ele também dançava. Ele tinha um grupo com o Mano Truta. Também conheci o Mano Truta nessa época. Mas tu dançava passinho nessa época ou tu começou a dançar passinho agora há pouco? Nessa época. Mas eu dançava só... Quando a galera fala assim, passinho assim, pá, foi a era do passinho. Eu dançava passinho também. Tu era da era do passinho? Eu dançava tanto passinho, de ir pra Marco Zero, esse tipo de coisa. Não, nunca pude ir, mas eu sempre fugia de casa. Irmão, eu lembro que 2019 foi assim, a era do... Literalmente, você passava no ponto de outro espial. É que sabotei o corpo dessa piranha. Chave de galo, eu ia pra tropa escondido. Ia pra tropa escondido. Eu sempre, meu sonho era a busca da tropa. Bota. Então, essa aí foi o ano você era 2019. 2018 também, Robinho Destaque. Nova Fernanda Problema. Bota. Não, mas... Mãe de açúcar, mas aquele bota nas fadas, não. Era bota... Ah, é, foi. Foi isso mesmo. Caralho, foi. Vou ficar de quatro. Tu já, tipo, gravava vídeo nessa época de passinho? Gravava.
Eu tenho um monte de vídeo aqui. Todo mundo me chama de baú. Porque eu tenho muita guarda coisa, tudo. Eu guardo tudo. Ah, tem tudo. Tudo. Eu tenho tudo. Não excluo nem a porra. Não excluo, não. Oxi. Agora sim, tipo, Clara mesmo já pegou, tipo, o TikTok. Não é muito fácil de você chegar não, e já... Não, TikTok, é. Não. Vocês se adaptaram muito rápido ao TikTok? Eu me adaptei. Foi muito, muito fácil pra mim. Assim, eu cheguei, fazia... muito feio, tá? É, eu era meio durinha. Durinha, mas eu fui vendo inspirações, né? Tipo, Beca Barreto, Vanessa Lopes. Ah, sim. Aí você vai aprender, né? Mano, foi Rita que falou isso, que a dificuldade do TikTok é que a galera era acostumada a dançar de cintura pra baixo, né? Aquela parada, aquele movimento. O TikTok já é totalmente ao contrário, é da cintura pra cima. Né? A jogadinha parece que teve dificuldade por conta disso também. É, porque... Gente, é muito difícil o TikTok. Eu acho, mano... Tem um... Eu já faço revés. Mano, revés. Vocês sabem daquela porra do... Aí vai... Desgraça. Revés. Não, aquela giradinha assim... Ah, esse daí é o... É de Juliano, né? É. Não, é muito... Eu não sei não, isso aí também, é um andando que você tá parado e começa a andar assim. Eu vi que Clara fez o dia desse. Sabe fazer? Sabe. Faz aí. Quem sabe faz ao vivo. É, vai, faz ao vivo, Clara. Faz aí, gente, é muito difícil o TikTok, velho. É muito, velho. É muito, de verdade. E foi uma rede social que deu oportunidade pra todo mundo, velho. Foi uma rede social que lá não tem isso de eu sou famoso e eu só vou conseguir ter visualização, não. Sim. Selecionar as pessoas, todo mundo pra que... Mim, é, pra mim, o TikTok é a rede dos anônimos. Sim. E todo mundo, tipo assim, várias pessoas estouraram sendo anônimos sim, lá, viu? Né? Pelo TikTok, é verdade. Agora, assim, como foi, depois desse que vocês começaram a... Esse boomzinho, né? Tipo, saiu um vídeo lá e tal. Como que surgiu as oportunidades, as coisas foram fluindo? Aí, eu, né, no caso. Aí, pronto, aí... Fiz vídeo dançando, fazia vídeo cantando e tal. Aí eu começava a postar vídeo nos meus melhores amigos. E, tipo, eu era fã de Neyf, tá ligado? Eu era muito fã de Neyf. Porque, tipo, um menino da minha rua me apresentou ele. Tipo, eu não gostava dele, tá ligado? Eu, acho que menino chato. Porque eles, os meninos da minha rua só viviam mostrando Neyf pra mim. Oxe, esse cara é muito engraçado, não sei o quê. Eu, para de falar, mas ele mudava até o nome. É, um menino que mora na rua, pequenininho. Ele, Pitoco.Neyf. Aí eu, pra que isso, minha gente? Deixa esse menino aí, olha aqui. Ele aí mandava as histórias pra mim. Aí eu começava a olhar, eu dei o cara, ele é muito engraçado. E começava a rir. É porque era resenha as histórias. Aí eu segui ele. Aí tipo, como você é fã, tá ligado? Quando você é fã e você fala, oxe, esse cara é meu marido e tal. E eu era fã dele, é o meu marido, viu? Se alguém mexer, eu vou dar-lhe. Aí ele curtia meu comentário e começava a rir. Aí ele me seguiu, tá ligado? Eu fiquei muito feliz quando ele me seguiu. Aí pronto, de boa, né? Botei ele nos meus melhores amigos. E tipo, eu fazia muita história mesmo. E tipo, a resenha eu só postava nos meus melhores amigos. Aí ele falava, por que tu não posta no normal, pô? E pá. Aí eu, vou começar. Aí eu comecei a postar vídeo de engraçado nos meus stories. Aí tipo, rendeu muito, tá ligado? Sim. Aí ele começava a falar, a responder meus stories, dizendo que era boa e tal. Aí teve o quê? Ele fez o quê? No story dele, ele fez, gente, eu vou botar mais uma menina no grupo. Mandem pra mim pessoas. Eu tinha o quê? 50 mil seguidores, eu acho. 50 mil, 80 mil, por aí. Foi depois do vídeo, no caso. Aham. Uhum. Eu tipo, já era famosinha, assim. Eu entrei no Nefe, eu tinha cento e poucos mil já. Ah, sim. Aí... Mas, tipo, foi uma oportunidade do caramba. Aí, tipo, eu fiz o... Ele fez o quê? Gente, eu vou colocar meninas no grupo. Agora, mandem pra mim. Aí eu já fiz o quê no meu story? Gente, por favor, me ajuda. Vamos lá, me mencione. Manda esse story pra Neyf, por favor. Bota lá, responda aqui o story dele. E bota meu perfil. Aí todo mundo fez isso. Todo mundo, tipo, todo mundo. Porque a galera já, tipo, já sabia que tu era da resenha e tal. Já, se, já sabia já, o carinho. Já via lá. No... Todo mundo fez isso por mim, tá ligado? Aí todo mundo mandou pra ele. Aí ele viu, tá ligado? Que todo mundo, tipo, ele entrava na pessoa. Aí dava eu. Aí vinha na solicitação de novo. Dava eu de novo. Aí, tipo, deu o cara. Ele ficou... Tá ligado, ele... Tá aí, confuso, pronto. Aí, pronto. Aí, ele falou que ia me botar no Neyf. Aí, eu fiquei muito nesse feliz. Nesse dia, ele já falou contigo que... Não, nesse dia, não. Aí, passou um tempo. Aí, ele falou que ia me botar no Neyf. E... Era pra eu esperar e tal, porque tinha botado mais uma pessoa que era aquele integrante lá que saiu, né? Posso dizer o nome, né? Lá do bem, né? Ah, Robinho. É. Ele solta. Posso falar, não? Aí, Marcelo. Tu não pode, meu pobre. É sim, né? Aí, porque ele tinha botado ele recentemente, tipo, pra botar outra pessoa, tá sim, ligado? Sim, sim, sim. Aí, pronto, eu esperei. Aí, teve um dia que eu fiz uma live, tipo, eu esperei muito, tá ligado, pra entrar. Aí, ele fez uma live. Aí, eu fiz uma live, tá ligado? Eu fiz uma live. Aí, ele entrou.
tipo, minha live era o quê? 1000 pessoas. Eu tinha 100 mil seguidores. Aí 1000 pessoas entravam na minha live. Eu fazia resenha. Todo mundo amava minha live. Eu fazia... Gente, vou fazer receita. Minha receita, pão... É, mano, queijo ralado e requeijão. Meu Deus do céu! O povo amava, todo dia de noite eu fazia live. Aí ele entrou na minha live, ele, parabéns, você é do Snef. Eu, é o quê? Mãe! Mãe, ele me botou no Snef, mãe! Aí, mãe, é o quê, doida? Aí eu, peraí, ele fala comigo. Se eu, não, ele, minto ele, botou assim, num coisa. Parabéns, um ponto, princesinha Snef. Aí eu, mentira, aí eu comecei a gritar. Aí eu fui sair da live, conversei com ele, ele disse, eu não posso lhe botar agora e tal, porque eu tinha colocado essa pessoa. Mas depois disso eu entrei e pronto. E a reação da tua família quando tu disse? Minha mãe ficou muito feliz, tá ligado? Porque era uma oportunidade do caramba pra eu crescer no Instagram e tal. Sim, sim, sim. E hoje em dia eu tô aí, né? Agradecer a Neyf, isso né? Foi, isso foi que ano mais ou menos? Ano passado foi? Foi ano passado. Ah, então faz o quê? Um ano que tu tá... Vai fazer um ano já. Ai, que foda. Já fez um ano. Vai fazer 2 anos. O Snef tem quantas pessoas, hein? No 12. Total? 12? 11. 11? 11. Já sou. Tá lá presente agora. É. Ô, Clara, e depois que tu começou a fazer os vídeos com Danilo, também já foi. Foi ele já assim. Te chamou daí pra entrar no grupo também? Foi, ele disse, ó, oh, começa a fazer história devagarzinho, coloca o nome se quiser, né? Aí eu fui, tá certo. Tu colocou? Coloquei. Aí, era clara.tdb. Aí tinha outras pessoas também que ele gravava. Sim. É porque o Danilo tinha um grupo dele, né? É. Aí ele fez uma música, Cara Fechada. Aí ele sempre me mandava as músicas, né? Aí eu... Ele, quando ele me mandou assim, eu... Meu Deus, essa tá muito boa. Aí tava começando, era TikTok de dancinha. Eu vou fazer, Danilo, uma dancinha. Aí ele faz, mas ele já tinha falado com outra pessoa, inclusive, pra fazer. Eu vou fazer só brincando mesmo. Aí ele foi pra Noronha. Aí quando ele tava em Noronha, eu... Fiz uma surpresa pra ele. Aí eu já mandei a dancinha pra ele. Ele, meu Deus, ficou muito boa, não sei o que. Já botou no histórico dele. Dessa cara fechada foi tu que fez a... Foi. Caralho, velho. Cara fechada. Já começou assim, né? A primeira. Não vou fazer um passado. Foi, viralizou, gente. Não, muito, porra. Muito. Essa foi a partir daí que eu, pô, virei influencer. Porque aí as pessoas começaram a me reconhecer. Te mencionavam, né? É. Também. Aí, hoje em dia, muita gente me pede, tipo, vai, cria uma dancinha pra mim, todos os MCs, assim. Aí eu, a partir desse momento, né, que eu percebi que eu tava começando a entrar na internet de verdade. Aí, pronto. Mas, porra, tipo, se liga aí, a primeira dancinha que ela fez já foi esse estouro foi nacional, né, velho? Até fora do, a galera fora do Brasil tava fazendo. Não, assim, essa música andou muito, mano. Andou. Eu lembro andou que a gente muito. Teve um clipe deles, não foi? Foi, tu fez a cobertura. Lá. Ela bem, era muito tímida, agora tá mais solta, né? É. No começo era muito... Eu, cara, se eu não me engano... Essa foi a primeira música do Danilo solo que deu bom sozinho, não foi? Foi. Porque sempre era ele nesse na música. Uhum. Foi um estouro babado. E aí, cara, tipo, isso foi o quê? Ano passado, no final do ano passado, no caso. Porque essa música tem um ano, não tem? Não. Tem não, acho, véio, que foi de novembro pra dezembro. Quando tava quase final de dezembro. Foi aí que tu começou a produzir, porra. Comecei aqui a aparecer. Foi. Aí, infelizmente, né, ele deu uma afastada. Nessa época mesmo da dancinha, a gente deu uma afastada. Aí, mas eu continuei, eu bati 100 mil. Quando eu fiz a dancinha, eu bati 100 mil. Com TDB ainda. Aí quando, em dezembro, acho que faltando uma semana, assim, pra acabar o ano, Neyf mandou uma mensagem, ó, tá afim não de fazer um vídeo comigo, não sei o quê, da minha música era... Vai, mostra o peito. E era um negócio de dupla. Era a disputa minha de dupla. Minha dupla, eu lembro dessa época. Porque todo mundo tinha sua dupla, né? Era eu e Mano Truta a dupla. Aí eu lembro. Aí ele me revelou como dupla dele oficial. Aí esse vídeo que tem no feed dele, vai estar com 7 milhões, 6 milhões. Caralho! É um então, viralizou, porque era pau, tipo, era ele, Neyf e eu e Danilo. Aí ficaram, todo mundo tinha sua dupla. Aí depois Mano Truta e Dani Maria. As duplas eram o que? Era tipo, cada um gravava os vídeos. Com sua dupla. É. Era pau pra ver quem subia mais, tá ligado? Aí a gente já apelou, foda, né? Véio. A gente já apelou e Neyf já fez uma música. Foi. Aquela é Vapo, Vapo, Malvadão. Lembro. Aí a gente já fez a dancinha, já botou também esse vídeo. Foi, tem acho que 4 milhões também. Vai mostrar o pedido pra mim, foi tu também que fez a DC, não? Não. Essa foi Júlia que tava aqui. Foi ela falou. Ela falou. Essa DC dela. Essa DC é foi foda, não parece. Foi mundial. Teve uma menina maior do TikTok que fez. Foi. Eu lembro que eu gostei. Ela falou isso também.
Tem ela tipo falou... 100 e poucos milhões de seguidores no TikTok. Mano, o TikTok eu fico assustado com a potência que o TikTok é, irmão. É. Tu tem noção? Tipo assim, ele mudou o mercado musical, ele mudou tudo, revolucionou. Mano. Revolucionou. Tá ligado? A gente até falou isso aqui, que falta muito reconhecimento pra vocês que fazem DC, velho. É. Tá ligado? Porque, tipo, ela disse, ela falou muito bem de tu, muito bem mesmo. Rita e Júlia disse que tem muita, muita DC que estourada Brasil, que foi tu que fez. É. Eu fiz também de Danilo e Austrálias. É. Como é? Esqueci agora. Então, é onde você tá? Não, pô. É sim. Olha, meu celular tá 1%. É, não, fiz essa não. Era. Simplesmente ela, simplesmente ela. Simplesmente ela. Simplesmente ela. Essa aí foi a Rita. Essa é tudo, eu gosto dessa. É a Rita que fez ela. Olha, eu gostei da tua DC, mas eu queria fazer uns ajustes. Tu quer? É, participar dela comigo, tipo, a gente botar... Pra ela não fazer uma diferente, ficar um andando sim. E outro andando aí. Beleza. Oxe, foi estouro também. Bom, eu tem outra, qual foi o TikTok, só tinha essa... Teve uma época todas que era muito... Todas que ela tá falando aí, velho, todas. Qual é a outra que tu fez? Fiz pra Reizin, mas não andou tanto. Eu gosto dessa também. Fiz uma... Zama que me pediu pra fazer de... Quem? Tu lembra, Rodrigo? O Magrinho. Kevin do Recife. Fiz pra Kevin, Reizin... Aí, Neif, já fiz pra Danilo, Austrália. Acho que só. Pra galera, tipo, do geral, do Brega. Do Brega, né? Quase todo. Do momento, todos. Agora sim, gente, eu fiquei. Vocês estavam falando, tava pensando, tipo assim, acho que viver em grupo deve ser muito difícil. Porque aqui só é eu e ele e a gente briga direto. Não, é. Não, diminuiu, diminuiu. Não, amigo. É assim, não porque... a gente briga, mas não é aquela briga. A gente briga, sabe? A gente briga, sempre tem que ter isso, mas. Sempre tem discussão. Mas sempre, olha. No Neif, ninguém tem pena de ninguém. Já chegaram, já deram aqui já. Já deram. Ninguém tem pena de ninguém. E vocês se adaptaram muito fácil a isso ou não? Eu aceito. Eu demorei. Eu aceito, não aceito. Tu tem cara que tu é que atiça todo mundo, princesinha. Não, não. Eu abuso, eu gosto de abusar a Aline. Eu gosto muito de pesar na mente de Aline. Eu amo pesar na mente dela, mas quando é pra pesar na minha também, não pode estilar não, viu? Estila por dentro, você tem que estilar por dentro. Mas você não pode mostrar que estilou, porque senão eles vão... Vai ser pior. Vai ser pior, viu? Mas que signo? Eu sou touro. Sou de virgem. Porque tem, assim, várias personalidades diferentes. É, véi. Não pode estilar, tá ligado? É uma loucura. É, mas eu não me adaptei, não. É o que mais não. Pesa, Elvis. Elvis é o resenha, Elvis né? Elvis pesa tanto na Dialine, meu Deus do céu. Eu achei engraçado, ela mano. Ela chora. Mano, o Tru tá aqui falando que quando tinha descoberto a traição, ele chorando na... Na boia, cara. Na pesando, mano. E eu fiquei, tipo, eu não pensei na dele, porque, tipo, eu fiquei, porra, o bicho, tá ligado? Mulher, eu fiquei mais com leve, pena mulher. Dele, eu fiquei com pena dele, mas o menino... Ele se destrancou no banheiro. Oxi, não queria que... sair, você não pode sair daqui, eu quero me matar. Aí ele chorou no banheiro, escondido, pra ninguém ver. Ele ligou pra Reis. Meu Deus, eu acho que não ia aguentar, não, mas que eu sou muito sentimental, tipo assim. E tipo, eu passei ano novo com ele e Bia, separado. E ele bebo, e falando com o Bia. Eita, caralho. Pose! Eu fiz tanto conteúdo, eu fiz tanto conteúdo, claro, né? Claro, engaja, né? Engaja. Tem pena, não, não pode não, tem pena, não. Já teve alguma situação de vocês, tipo assim, porra, tô estilando, mas tem que ficar já. Aqui? Já, eu já. Já. Como foi? Ó, eu não me adaptei bem a isso. No começo, e eu mostrava que estilava. Porque o Vigê é mais caladinho, o Vigê é mais tranquilo, o virginiano. Parece muito o jeito dela já. É, aí quando os meninos perceberam que eu tava estilando, era pior. Aí pesaram mais, eu ficar quieto, vou ficar quieto aqui, né? E tu precisa já estilar-se alguma vez? De chorar. No dia que eu comprei meu celular, né? Fiz jogar meu celular na piscina. Eu lembro. Eu chorei. Ele, cadê teu celular? Aí eu, quem ah, jogou? Feliz, tá, Neif. Eu, feliz, ele, cadê teu celular? Aí eu, feliz, ele. Eu, ah, ela chorou. Eu chorei. É meu celular, por favor, ele. Relaxa da baguda, se... Pois é, eu compro outro pra tu. Sai de mim, sai depois de mim. Ele, vem cá, me dá um abraço. Bichinho, mas vem que loucura, do nada ficar com celular. Tá não, com grana. Foda-se, eu compro outro. É loucura, viu? Eu fiquei na mágoa, é original. Fosse o meu. Ah, não pode, não pode estilar. Eu ia ficar... Não pode estilar. Então, pô. Não, tá tem aqui que participar da brincadeira. Amei que tu jogou meu celular assim. Perdi minhas conversas, perdi minhas fotos, tá tudo bem. Tudo certo, nada mais. E o teu fato foi o quê? Foi abusando. Apelido foi o quê? É, tem muita coisa, gente. É, muita coisa. É muita coisa. Tipo assim, eles têm uma brincadeira de... Eles têm uma brincadeira de dar cobrado. Aí, tipo assim... É, falei alguma besteira, cobrado. Aí eu não quero cobrar de mim, não.
Se der a cobra do meu, eu vou devolver. Aí ele já dava em mim em dobro. É. Meu Deus. Meu irmão, sabe o que eu fico pensando, viado? É que é um bocado de homem, tá ligado? E elas, são mais tipo, mas tipo, só que no os caras não veem assim, eu acho. Não, mas não... Quando entrou no grupo, foi o quê? Quando eu entrei no grupo, você é homem. A gente é tratada como homem no grupo. Meu Deus. Cara. A primeira coisa foi isso, quando eu entrei no... Era o Willy, tá ligado? Aí eu entrei depois de Willy, aí disse... Você é homem, viu? No grupo. É. Que loucura. Que hoje são quantas mulheres no grupo? Aí agora é. Mas tipo, eu já era assim, maluqueira e pá. Eu já acostumada. Eu acho que você adapta mais rápido, mas eu acho que ela é muito clean. Muito na dela, é. Eu e a Aline, é mais fechadinha. Tanto é que eu não te via, tipo assim, no grupo, por tu ser tipo muito... Não é tipo... A Jezinha já é aqui, ó. Eu sou mais a minha. Não gosto de ficar muito por dentro das coisas. Clara nem gostava de mim. Sério? Sério, véi? Por quê? Não gostava. ela teve uma vez que a gente... Eu abuso muito, eu gosto de abusar os outros. Tu não, é mais da vibe de espirrar, assim, né? Ela falava uma frase que eu ficava muito estressada. Ela, Elvis, Jadson e Ricardinho. Era tipo, eu não confio nela. Eu não confio nela em mim. Porque Jadson, vê, quando ela entrou no grupo... Na tua cara. Não confio nela. Foi assim. Fazendo quando bullying. Quando Clara entrou no grupo, é porque, tipo, antes de qualquer pessoa entrar no grupo, a gente tem que falar, pode ou não, tá ligado? Porque sempre tem uma votação. Sim. Aí, tipo, aí, Nef, e aí? O que vocês acham dela entrar e Jadson? Eu não sei porquê, mas eu não confio nela. Aí ficou pegou. Isso. Aí ficou isso. Aí, tipo... Aí ela entrou de boinha, todo mundo de boinha pra ela, mas só que, tipo, era pra ver e tal, se ela não ia agir contra a gente e tal. Porque sempre aconteceu isso, né? Aí eu já comecei a fazer um negócio que ele não... Que eu não sabia que ele não gostava, mas eu já tava fazendo. Aí eles aguardaram... Andar com o lado B. Eu tinha umas amizadezinhas assim, do outro lado, sendo que eu não sabia que eles não gostavam, sabe? Sim. Eu não Como sabia. Assim? Tipo assim, eu andava com uma galera que eles não se batiam. Aí, tipo assim, se eles não se batem, tipo... Como ela é do grupo, né? Entendi. Mas se você for por esse raciocínio, são 11 pessoas. Não tem como você controlar as pessoas que a pessoa anda. Era pessoas específicas, assim, que... Tem umas assim que eles não... Que não batiam. Não, então não, o medo deles era tipo assim, porra, vai que essa menina entra e fica de leve e traz. Isso. Pior que realmente causa. A questão de expor na internet também, ficar com essa... Pegar coisa assim, mas é meio que isso também, né? E aí, como vocês quebraram isso pra ser amigas hoje? Tipo, eu não sabia que ela essa gostava de né? A gente foi convivendo, aí ela... Vem fazer um vídeo aqui comigo. Que foi, menina? Tu lembra? Uhum. O que é, menina? Ela... Vem aqui, poxa, vem aqui tu. Que ela tem isso de mandar. Ela mandar. De mandar. Aí eu vim aqui tu, ela vai, menina. Aí eu fui, ela vem fazer um vídeo comigo. A gente foi fazendo, eu fui pra casa dela, primeira vez. Foi, a gente tá aqui, ó, noiva. Cadê tua né? Aí vocês noivaram. Foi. Aí virou BFF. Que lindo. Tá BFF agora, né? Meu tem Deus. Tem o nome do céu. Dela aqui, gente, na aliança. Ai, eu acho que vai se resolver. Aí, cara, bora lá, que eu vou entrar já com a... Tipo, a Aline. Qual é o nome da ruiva? Yasmin. Elas também estão casadas, né? Que colocaram... É, moleque. Não são assim. Quem colocou primeiro? A gente, né, cara? A gente, porque eu já disse a ela, porque eu falo na cara dela, mulher, rende não, viu? Ela imitar, rende não. Ela, eu sabia, Prince, que você ia falar isso. Mas bom que fica aí, ela... Ele e ela, são as duplas, né? São as duplas, né? Mas tá todo mundo bem, vocês com as meninas? Sim. É, sim. Com eu vi que elas se adaptaram muito rápido também ao grupo, né? Sim, foi. Eu acho que eu demoraria um pouco pra... Mas, tipo, é porque eu andava com Yasmin, tipo, eu não gostava de Yasmin também. Cara, sério? Eu não gostava de ninguém, né? Claro que não. Conta. Pode. Ai, tá tão bom a conversa. Aí eu não gostava dela. Gostei, viu, Clara? Eu não gostava dela, mas, tipo, eu sempre fui de ver os dois lados do negócio, sabe? Tipo, eu não gostava dela, mas eu vou parar de... Eu não vou gostar de uma pessoa por causa disso. Aí eu... vou tentar amizade com ela. Respondi os status foi traição, dela. Foi? Não. Eu não falava com ela, não. Nem conhecia ele ela. Tentando descobrir. Tá ligado? Mas aí eu nem falava com ela, tipo... Aí ela postou um negócio de status. Queria fazer uma festa do pijama e tal. Eu, vamos, que não sei o que. Nem gostava dela. Que cobra. Mas tipo, era sem maldade de coração. Sem maldade. Eu falava sem maldade. Princesinha, como é que tu não gosta da menina tipo, e tu fala com as maldades? Eu sou uma pessoa estratégica. Eu quero ser amiga da pessoa. Pra saber qual tipo, dela. Um exemplo. Tá eu e Marcelo aqui. Aí tu não fala comigo, tá ligado?
Aí eu quero saber o que... Porque tu tem um motivo de não falar comigo, tá ligado? Sim. Mas eu quero saber como foi a história, tá ligado? E tu só vai saber se tu realmente... E eu só vou saber se eu for amiga dela, se eu falar com ela, conversar sobre isso, tá ligado? Com ela. Sim. Eu conversei sobre isso com ela, liguei pra ela. E tipo, a gente se conversou e tal. E virou deu amiga. Super né? Certo, deu super certo a estratégia, né? Aí ela foi lá pra casa, a gente virou amiga e tudo certo, nada errado. Entraram as duas juntas no grupo? Não, ela a Aline e... entrou. A Aline entrou primeiro. Aí demorou acho que uns 2-3 meses, aí depois Yasmin. A Aline tá ficando com o Ney, Fé. Que eu vi uns babados rolando no Instagram. Tu nada assim me veio a pergunta. Mano, é calinda, boy. Olha. É babado. Deu cantinho. Tem, tem a logo dele. Então, tá é massa. Tem a logo então. Dele. Ah, prossiga. Gostei. Convidado pra ler, ó. Olha, só pra mandar o assunto, a Botibraz foi... Fez um isso pix isso de R$500 pra gente. Isso aí, meu patrão. Boa, vida, Botibraz. Isso foi em homenagem a vocês, hein? É patrocinador oficial. Ele mandou um beijo, a Botibraz. Botibraz, o que tá faltando pra gente botar essa logo aqui? Vamos conversar. Ele sempre manda a Botibraz. Bote é tudo, Bote. Ele representa. Eu gosto dele. Ele representa, hein, Bote. Bote. Bote, beijinho. Eu vi esse negócio de Aline Neif aí. Foi o negócio do Mal Mago também. É biscoiteiro, né, véi? Já tirou print ali com a foto de fundo. Vocês sabem que ele gosta de fuzuê. Ele sabe fazer. Ele sabe. Errado não tá, né? Se vão falar. Mas e aí? É ou não? A logo tá bonita, né? Ah, Botibraz, obrigado pelos games. Ah, Botibraz. Sei de nada. Sei de nada, hein? A família de vocês, tipo, foi de boa com essa questão do grupo e tal? Querendo porque vocês, tipo, saem muito, viajam, são tratadas como homens, cheio de homens. Meu pai, quando eu entrei no SNAIF, tipo, eu sempre fui assim, de fugir de casa. Sabe o que eu fiz? Acho que vocês vão estilar com o que eu fiz. Mas deixa eu falar do começo, né? Eu sempre fui assim, de fugir de casa. Eu sempre gostei de ir pra Muvucão, esses negócios, sair, tá ligado? Pra batalha de passinho, eu sempre gostava. Aí tá, nunca podia sair, entrei no SNAIF. Meu pai não gostou muito, mas enfim, aí sempre tinha viagem, certo? Aí o quê? Tinha uma viagem pra Natal. Aí eu fiz o quê? Meu pai não vai deixar eu ir. Falei com minha mãe deixou eu ir. Então, contra meu pai e minha mãe, né? Meu pai não vai deixar eu ir e ele vai trancar o portão pra eu não sair. Então, eu não vou, né? Mas eu já tenho uma ideia, o que eu fiz. Peguei minha bolsa todinha, fiz mesmo assim. Pai, vou pro bronze. Meu Deus do céu. Aí ele... Tá certo. Pra que essas malas todinhas? Não é porque eu vou fazer foto lá, ele. Ah, tá bom, cuidado. Lá vai indo pra Natal. Mas a mãe sabia? Mãe sabia. Ah, sim. Eu fui me embora pra Natal. E ele pensando que eu tava no bronze. E aí? E aí eu fui me embora. E quando ele soube que tu tava lá? Ele ligou pra mim, ele... Caca, poxa, vai chegar não, eu. Oxe, tô em Natal. Ele é o quê, menina? Meu Deus. Foi. Aí o menino, meu Deus, mentira que tu fez isso. Eu fiz, claro. Aí deu em que? Ele chegou em casa, pá. Não, apoiei não. Ele só ficou sem falar comigo. Aí depois... Dois meses, assim. Não, tipo, ele ficou sem falar comigo. Aí depois, tá com fome, eu tô. Quer já comer o quê? Já volta aos poucos, né? Tá ligado. Que ele fez, já viu? A eu comida baita. A mãe segura o B.O. em casa, mãe, né? A mãe passa o pano. Lá em casa era assim também. Minha mãe que segurava tudo. Mas dava o pano tua pra família, tudo. Tipo... Tu tem cara que tua família não queria tu onde você está. Então... Ela é de boa. Minha mãe. Sério? É de boa. Vivi Gabi. Minha irmã também gosta. Minha avó me ama. Sério? Assim, ela... Minha avó também. Minha avó... Ela ama todo mundo do grupo. Fica dizendo, eu vejo o história do Mano Truta, não sei o quê. Amo Mano Truta. É. Que minha massa, velho. Mano Truta é muito engraçado, velho. Mas é uma resenha do Neif. É Mano Truta. Eu acho o Elvis. É porque eu não conheci Elvis. Nunca. Eu acho Elvis. Mas Mano Truta, viu aqui? Mano, eu amei aquele cara, velho. Mano Truta. Eu amei aquele cara, velho, na moral. Mano Truta, ele é meu compassa de fé, tá ligado? Eu gosto muito dele. Eu dou muito valor a ele. A ele e a Elvis. Eu gosto muito de Elvis também. Elvis me faz rir muito. Tipo, os conteúdos dele é muito engraçado. Muito engraçado. É. Muito boy. Eu gosto ele muito. Ele postou um dia que ele tava indo pular hoje sem dente. Sem dente, oxi. Vixe, eu não demais naquilo, velho. A gente bota batata aqui, ó, no buraco do dente dele. Meu Deus. Bota tudo, canudo. A gente, bora ver o que passa aqui. Aí bota tudo no dente dele. É, mãe, eu gosto de ela. Agora sim, hoje eu vejo que vocês estão muito mais soltas, tipo, falando, tipo, até quando eu encontrei ela,
era muito mais tímida. Eu acho que tu nunca foi tão tímida assim. É, eu era. Mas também não é de se abrir muito pra quem não tem intimidade, né? Eu acredito que tu tem cara que é assim, princesinha. Abusada. Meio abusadinha. Meio abusadinha, né? Se abrir mais pra o ciclo de amizade e tal. Mas, tipo assim, desde sempre vocês eram mais retraídas, tempo de escola, ou eram mais abertas? Não, eu sempre fui assim, palhaça. Sempre fui assim. Tu era aquela que abusava na escola, você tava na última fila. Oxi! Não, a professora tinha medo de mim. Meu Deus do céu. Aí você tira aquela bola. A professora de ciências. Marcelo, sabe o que eu fiz? Minha melhor amiga da escola, Maísa. Aí ela, a professora botou ela pra fora. Desça agora que você tá atrapalhando minha aula. Eu, quer que eu vá contigo? Ela, quero. Tá bom, eu vou. E eu me embora, descia com a minha amiga. Eu ficava na diretoria com ela. Ah, era só pra ela não ficar lá sozinha. Eu vou, amiga, pra tu não ficar sozinha. Que loucura. Aí a professora, teve um dia que eu tava discutindo com a professora. Aí ela... estude que desse jeito você não vai pro lugar que você quer. Eu vou pra Disney sim. Ela, você, desse jeito que você tá, você não vai não. Eu vou sim, porque minha mãe trabalha na banca de bicho. Ela é Sandra. Todo mundo na sala. Bicha, que louco. Foi. A Disney vem, né, princesinha? Todo dia já fala, ó, professora. E tu não chamava tua mãe não, teus pais não? Chamava, mas amanhã nunca ia. Tipo, eu entrava, eu sabia o que eu fazia, tipo... Aí, amanhã você entra com a mãe, tá certo. Aí o quê? Eu não dizia amanhã, tá ligado? Aí eu chamava o quê? Um grupo de amigos. Ó, quando vocês entrarem, eu entro também. Aí quando elas entram, eu já entrava no meio, já entrava na escola. Já era. Pronto. Minha mãe nunca mais. Acabou-se. Isso foi antes ou depois da internet? Antes. E hoje em dia, com essa mudança com a internet, o que é que mudou? Mudou nada. Não, a mesma coisa. Ah, agora eu vou pra Disney com meu dinheiro, professora. Tu tem cara de você ter sido mais tímida durante a infância. Tem cara mais sempre. Estudiosa, né? É, eu sempre ela, fui... ela é muito estudiosa, ela é muito responsável. Porque tu ainda estuda até hoje, né? É. Tu é que série? Sou segundo ano. Mas tu é a galera que tá no finalzinho ou alguém fica lá na frente? Eu fico no finalzinho, mas eu não converso com muita gente, não faço bagunça, eu fico na minha. Eu chego, boto meu fone, escrevo lá, estudo de boinha. Ela já tem transparência, que é bem... Bem good vibe. Já mostra a personalidade dela, velho. Ela tá na casa. Amanhã eu tenho que ir pra escola. Ela acorda de 6 horas, 5 horas da manhã pra ir pra escola. Ela vai mesmo, tipo, ela é muito... Ela vai mesmo. Ela acorda 5 horas pra ir. Porque ela estuda de noite, né? Como conciliar isso com a escola? Como é que é na época de vocês agora? Conciliar essa reviravolta? Porque já é um inferno, né, bicho? Tipo, todo mundo falando com você. Porque, querendo, vocês estão trabalhando já ganham uma grana, já tá já em outra fase. Já deu um pulo ali, né? Quando, no começo do ano, assim, eu estudava, era eu e Raira na sala. Raira Moraes. Aí, quando a gente chegou, foi, assim, muito chocante pra gente. Eles colocavam música das fadas, começavam a olhar pra gente. A gente sentava assim, todo mundo começava a olhar pra gente. Ficava, tipo, tirando onda com a gente. A gente, tipo, tirando onda assim, coisa de boa, né? Mas pra gente, a gente ficou assustada. Aí, ela não foi mais. Ficou com trauma. Mas depois eu fui, aí... Nos primeiros dias ficavam indo lá na sala, não sei o que, mas agora tranquilo, já se acostumaram comigo. Hoje em dia, tipo assim, estão passando corredor sem problema. Daninha também estudou na minha escola, só não é da mesma sala. Quem? Daninha. Ah. Aí a gente sobe e desce lá também, tudo tranquilo. Isso era muito massa. A gente já se acostumou. Porque o povo dava o quê? Poxa, o princesinha, Leo, então, deixa eu passar aí, pô, na merenda. Aí ele, então, passa, pô. Que tudo. Já é. Claro. Deixa eu passar aí na merenda, pô. Então, pô, deixa eu passar aí. Aí ele, então, não sei o que, eu, então, pô, deixa eu comer aqui. Aí eu já comi. Bora tirar foto, bora. Tirava foto de boinha. Pô, princesinha, eu, ai, meu amor. A escola dela era do lado da minha. Tipo, eu estudava do lado dela, tá ligado? Na escola do lado dela. Eu estudava no João Barbalho, lá no Luiz Delgado. Aí pronto. Fica onde é a escola de vocês? Na cidade. Mas em frente ao 13 de maio. Mas vocês moram juntas, próximas também? Próximas, a gente mora próxima. Uns 10 minutos de carro, né? É. Ah, aqui é pertinho, né? Tu mora onde? Na Água Fria. E tu? Na Torre. Próxima. Caralho, tu duas zonas... Água Fria é zona norte, né? Princesinha tem cara que apronta tudo nessa escola. Tem cara, ela é ligeira. E aí, deixa eu passar aí na merenda, porra. Os meninos chegam lá com fruta de noite. Quando eu estudo de noite agora, chega lá com fruta. Olha lá, uva, toma. Aí eu, oxi, então. Como que só.
os professores ficaram putos. É, vocês querem o quê na sala? Não, pô, tô falando aqui com a menina. Eu, então, professor, relaxa, pô. É, faz aí minha prova, pô. Vem cá, e antes da internet, vocês sonhavam com nada não, véi? Eu sonhava muito. Ó, eu tenho um desejo ainda de cursar psicologia. Sério? Tua linha, tu tem uma cara de psicóloga, né? É, ela me dá muito conselho também, Clarinha. Ela é Clara, conselheira do grupo agora? Não, ela dá conselho a mim. É, se ela dá, o povo não sei não, mas ela dá a mim. Eu falo assim, Aline, faz isso, Aline. Aline? Entra por aqui, oxi, isso é por aqui. Aline, faz isso, Aline. Nem fala... entra, fica entupido. Meu Deus do céu. Mas, eu falo com o resto da galera também. Faz isso. Mas é o bicho. De dar conselho também é Neif. Porque Neif, tipo, pega muito no pé da pessoa pra fazer o certo, tá ligado? Ah, faz isso que é certo. E, tipo, eu não vou mentir, não, tá ligado? Tipo, eu escuto, mas só que eu fico. Porra nenhuma. Aí depois eu quebro a cara, eu, eita, a ideia dele era certa, tá ligado? Eu fico castelando e abraço. Não, eu absorvo tudo. Inclusive, ele até falou que eu melhorei, né? Depois sim, que eu escutei total, mais ele. Total. E ele ajuda muito, tipo, ele não fala pro mal. Ele fala pro bem, tá ligado, Neif? Neif é um cara do cara. É. Eu dou valor a Neif, porque, tipo, ele é. Tipo, se fosse qualquer líder, tá ligado? Tipo, você tem um grupo. E se fosse qualquer líder, ia ficar, ah, toma no cu, eu tô ganhando meu dinheiro, tá ligado? É. Ele não é assim, tipo. Ele quer ajudar todo mundo. Ele quer ajudar mesmo, tipo, ele quer que a gente chegue, tipo, no nível dele, tá ligado? Sim. Tá ligado? Isso é massa, mano. Ele, isso é massa. Tipo, ele cobra da gente. Ó, faz isso, faz aquilo. Não faz isso, não. Eu quero bem pra vocês. Tipo, não posta isso que vai cair. Se fosse qualquer pessoa, tipo... Se não tivesse ninguém pra gente... Relaxa, derruba tua conta, deixa ela cair. Você já perdeu a conta, não foi? Oxe, 5. Caralho, 5 contas. 5. Oi? Já arrependo. É, minha filha, 5. Eu perdi 2, foi uma tristeza. Não perdi, não. Espero que não caia nunca mais. Mas vai cair, pô. Mundo. Não, dá repreende de nome de Jesus. Porque a galera começou do jeito que eu... Tá repreendido, pelo amor de Deus. Dá um pouquinho aqui de aguamento aqui, pelo menos essa menina, Jesus. Pelo amor de Deus, sai dela. Em nome de energia negativa. Vou até passar aqui assim, ó. Deus me livre, amigo. Já caiu de todo mundo, só não caiu a dela, a de Aline e as Nutella, as novatas. E a mim? Rapaz, tem certeza que você é sua amiga que... mesmo, assim que ela ainda gosta de tudo? Não, é todo mundo assim, todo mundo assim. Esse nível é baixo. Tipo, baixo. Tipo, caralho. Aí, tipo, um exemplo, tá no grupo aí, manda print, ah, o negócio caiu, aí o povo, é bom que caia. Oxe, tá repetido. Que miséria, véi. É. Eu vou tomar. Eu tô assustado. Ah, deixa eu falar um negócio. Um bagulho que eu acho que leva o equilíbrio do grupo. Não sei se vocês concordam comigo. É porque tem homem envolvido. Porque eu percebo que mulher é muito mais difícil pra aceitar outra. Pra dar... Mas, tipo, a gente é unido. A gente é muito unido. Mas quando... Pode ter um exemplo. Ela chegou. Tu já ficou... você quer... Aí pode ter certeza. Ela chegou. Aí chegou outra. Aí vocês já ficaram... Ali, essa... Aí depois... Yasmin. Não, mas... Porque rola um ciúmezinho, eu acho. Rola ou não rola? Porque fica eu e ela, tipo, quando a gente viaja, a gente tem que ficar junto, eu e ela. A gente dorme, Neif se arreta, porque as meninas gravam. Vai gravar conteúdo e a gente dorme. Agarrada. e a gente é muito unido. E no começo era ela e o Willy, então não sei nem se o Willy gostava também. O Willy nem gravava, vamos lá. Vocês acham que foi esse motivo real de o Willy ter saído? Não, foi esse motivo. Porque ela não eu via que ele falava muito, que ele cobrava pra ela produzir. Ele cobrava muito, muito. E Neif era um carinho do caramba pro Willy. Eu não sei se ele tem ainda, mas ele gostava muito de Willy. Gostava muito de ajudar ela, de verdade. Sim. Por tudo que ela... Oxi, o Willy fez aniversário, deu R$500 ao Willy. Oh, yeah. É assim. Mandou um pix pra Willy, eu faço aniversário. Parabéns. Parabéns. Não, tem nem parabéns. Não tem parabéns. Parabéns de foto. Ah, é. Ele mandou um pix, moleque. Ele fecha, viu? Do ele passado. Gostava muito dela, mas tipo... Vocês estão cantando juntas ainda? Sim. Mas ele se desceu. Eu lembro que uma música de vocês estourou pencas, não foi? Foi. Como era mesmo? Quando você me deixou, eu chorei. Eu gostava dessa música. Essa também, Entenda de Uma Vez, tá andando, viu? Entenda de Uma Vez. Que eu regravei com o Mano Saíra. Ô amiga, tu pensa em, tipo assim, fazer música, entrar brega, na... Só de brega funk, já fiz. Fiz uma com o Neif, fiz uma agora recentemente com o Luiz, já fiz uma com ela. Qual foi a que tu fez com o Neif? Essa música... Aquela que eu te disse que é... Indo viajar de avião... Ah, era tu e ele, né? É. E qual é essa que tu com o Princesinha?
Saiu não, foi? Saiu, mas abafa. Abafa, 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 abafa. Por quê? Ficou ruim? Vocês são um sigilo. Eu tô de passar tá medo, babado. Pô, se quiser ir pra tá no tá tocando uns intervalos dos, das casas de show. Mas assim, é uma música... Muito... Né? Complicada a música. Pesada, né? A letra. É. É. Também tem umas pessoas... É. Eu vou pesquisar agora! Eu fiquei curioso. Eu fiquei agora também, velho. Não bota na mão pra calma, ir. Deixa eu explicar. Explica, a gente vai explicando. Enquanto ele reprograma, tu vai explicando. Eu te explico. Não bota a letra não, macho. Pelo amor de Deus, pra não cair. Ah, entendi. Não, mas calma, deixa eu explicar, deixa eu explicar. Oh, que ótimo. Deixa eu explicar. Explique, vá, porque tem um... Na época, a Lê tinha saído do grupo, entendeu? Aí, eu e Marcelo nem dava o estúdio. Bora fazer a lei. Do nada. Não, tipo, não foi assim, não. Foi assim, Fê. A gente tava no estúdio, os meninos também tava, tá ligado? Aí, tipo, eu e Clara fez uma letra no carro. Aí eu, bora fazer só e tu a capela dessa letra, pô. Aí, tipo, os meninos escutou o som e fez uma letra também. Aí mostrou a gente, eu quero entrar no som. As meninas, quero, e entrou no som. Aí fez isso. Besteira aí, que tá no ar e tá estourando. E eu quero minha porcentagem, o Rubinho mande pra mim. Rubinho? A porcentagem do RPM. Que já faz 3 meses. Certo. Eita, caralho, cobra na... Agora foi estourar assim, né? Tá tocando mais agora, e né? O Bruno tora. Faz um tempinho. Eu tive até clipe dessa música também, né? Não, dessa não. Dessa não. Teve, foi uma dele que ele gravou, foi. Que tava todas vocês, né? Uhum. Foi. Que ele gravou, acho que foi na Bob's ou foi no... É, no Mac. Não, trocou a ideia comigo, depois fomos no Mac. E aí, tu quer seguir essa carreira musical, fazendo música, eu show, pretende? Às vezes tipo, eu não gosto muito da minha música, ó, da minha voz, não. Eu acho ela tipo, meio... Ela quer fazer música, mas não quer fazer show, não entendi. É, não me vejo fazendo show. Mas tu... Só pra escutar música, assim, em casa, fazer DC, vida. Né? Não penso em fazer show. Tu pensa em fazer show, Prince? Eu faço alguns. Ah, tu já começou, não foi? Uhum. Tem uma música tua que estourou muito, que foi com o Dedé, não foi? Ela tu pensa tá em Recife. Que... A 1 e a 2, viu? Tá mandando que isso. Tá ligado com essa música? Tu não. Tá em Recife. Ela não. Pensa que não ia se ficar com teu marido. Pra mim você não passa de lanche mal assumido. Esmola de fiel. Eu sei toda tu essa tá letra. Tu tá em Recife, porra. Aqui tem tipo, pano não. É putaria louca, já estão comendo, já estão. E eu me cantando aqui no... E tipo, essa música... Com essa voz de essa bezerra. Música de Dedé foi do nada. Ele te chamou no... Não, tipo, foi ele assim. Foi inteligente, né, véi? Não, foi assim. Eu era amiga dele, tá ligado? Não tinha, tipo, ninguém amiga MC assim pra eu mandar uma ideia. Porque minha amiga, foi quem fez essa letra, essa capela, foi minha amiga, tá ligado? Sim. Kawane. Aí ela me mostrou, eu... Deu caramba! Que letra do caramba! Aí eu, quer me dar essa letra? Ela, quero, toma pra tu, faz aí. Sério? Aí eu, ela me deu. Aí eu fiz, oxi, vou mandar pra Dedé, peraí. Mandei pra Dedé. Aí ele deu, ficou massa, aí já fez a parte dele ali, ó lá, se liga. Aí eu, deu, vai dar muito certo, bora pro estúdio. Já foi lá pra ele. Virou assim o hino de Recife, pô, porque tudo é... Tudo é Recife, pô, aqui tem pano não. Tudo é gestão agora, né? Tudo é gestão, é mal, vai. Tem gestão não, viu? Nem eu, pra não dizer que estão comendo. Pra depois não dizer assuntinho. Tô comendo tá gestão, tem gestão nenhuma não, filho. Me... Tem não, Prince? Tem não. Ai, não sei se eu pergunto agora. Pergunta, vai, víbora. É uma dúvida assim, tipo, não é que eu que queira todo mundo perguntar. Tem, que todo mundo tem. Mas porque tá assim, um burburinho na internet, né, Príncipe? Saiu um vídeo ela cantando recentemente, foi? Sim, inclusive. Pai, estourou. Como era a música mesmo? Como era a música? É um pagode que eu gosto muito. Minha boca tá cortada. Qual é o pagode? Esqueci agora. Vou ver aqui, né? Procurar. Não bota o áudio, não, vizinho, assim. Tá. Todo amor do mundo. É. Todo amor do mundo eu daria. E ela toma e tapa no peito e cantando. Ela se empolga. Foi um babado, não foi, Prince? Eu fiz assim porque tá fazendo meu corte. Mas tipo, não foi pra ninguém, não, pô. Mas não foi alguém que falou o nome de Ale, não foi? Foi, gente. Mas não foi Ale, não foi Ale. Foi Lele. Deixa é uma rata, ali, deixa é uma ali, rata da minha rua. Ah, Lele. Eu falei Lele, pode ver, eu não vi. É uma rata da minha rua, pô, Lele. Porque, tipo, no meu vídeo... Beleza! Beleza! Acreditando nessa, tá? É porque ninguém acredita de verdade. Mas cara de eu não procuro cara. Meu vídeo antigo. A cara de cara. Eu não procuro meu vídeo antigo porque tá muito antigo, gente. Porque, tipo, eu sempre falava Lele, Tere, Berê.
Sempre fui de falar isso aí. Mas vocês, tipo, já teve um rolo, foi? Não. Tipo, já rolo ficou? Não, já ficou, já fiquei já com ele, ficou. Mas não. Só ficou mesmo? Só ficou de banho. Não fica novamente. Tipo... Fico não, mas não. Ah, entendi. Sou meu amigo de grupo. Inclusive, tava até um. Quando eu falo, calma, amiga. Assim, nem pra chegar nele. Era tipo. Não, porque tipo, até tava meio que a galera achando que tu e Bárbara tava meio que brigando por causa disso. Não, com certeza. Claro que não. Clara é ótima, velho. Não, gente, não é feio brigar por bofe. Vamos ser também amigos, tomando um drink na Laura. Tipo assim, ela também leva tudo numa boa hoje em dia. Não, da vida deles, não. Sei não. Mas, tipo, vocês sendo do mesmo grupo, não fica... Tipo vocês... é, fica chato, né? Vocês já ficaram, aí, tipo, mas hoje em dia vocês tratam normal? Não, a gente se trata de boa, ou... a gente se trata de boa. É, de boa, a gente se trata de boa. Ele lá com ele respeito, tá. Pá. É, grava a vida junto, mas não acontece nada, não. Não tem nenhuma regra dentro dos Sniff que, tipo assim, pô, não pode. Ou já teve quebrado. Tinha, né? Tinha essa regra. Tinha essa regra. Não pode se apaixonar. Não, ninguém não apaixonado não podia, por não podia... ninguém. Um dali. Tá escutando. Não, o pior é que... Tem outros integrantes, mano. Tem só eu não, por favor. Tô perguntando geral. Tem assim, tipo assim, ó, todo, a gente pode ficar com alguém do Snape, mas não pode. Tipo, não podia. Não podia. Quando eu entrei, não podia, né? Não podia ficar antigamente? Não. As regras foram... Pô, quebraram. Claro, você já foi alguém do Snape? Já. Eita! Ela me entregou! Né, bolo? Eu achava antigamente, não sei, pode ser só uma ilusão na minha cabeça. Você imaginava que você ficava com o Neif antes? Quem, eu? Sim. Eita. Não. Já rolou, mas tipo assim, não é... Já foi, entendeu? Tipo, hoje em dia não mais. O bom é que... Você ficou com o Neif? Sabia, tu sabia, pô. Eu não lembrava não disso não, boy. Já fiquei. Eita, cara aí. Faz tanto tempo, gente, que ninguém... Ah, hoje em dia é... Só amizade. Mas é... Ah, Sam também... porque sempre quer pra uma série. Sempre quer pra uma série, porque, tipo, tua dupla, né, de gravar vídeo é Danilo. Aí, muito, tipo assim, eu pensava que antes de Ale, que eu fiquei sabendo, tipo, que tu ficou com Ale, eu pensei que era só dupla de vídeo mesmo, tu e Danilo. Só que Neif até soltou um vídeo nos stories no dia desse, tirando uma onda, que vocês são um casal, e bererei, e se escondem por baixo dos panos, e tal, tal, tal. Um sorriso entrega tudo, né? Não. A risada aí. Tchou. Meu amigo Danilo, pô, também. É só um teste. Mas vocês já... Mas vocês já ficaram? Sei não. O que tu acha? O que você acha, Clara? Não sei, acho que não, né? Ah, se você tá dizendo, né? Você convive com a gente. Tô perguntando, que eu tô com dúvida, né? Igual a Marcelo, igual a Vitor. Eu não sei de nada. Não, gente. Que, não. Agora, eu adoraria fazer parte desse grupo, tu acredita? Eu acho que ia me adaptar muito bem ao grupo. É uma loucura. Mas você vai pensar. Fica com mano truta. Aí, Pris já ficou com o Danilo, a outra já ficou com o Neif. Todo mundo, tipo, na amizade. Tudo, como vocês falaram no começo, tá tudo em casa. Tá todo mundo em casa. Fiquei com o Danilo, não, pô, que é isso? Tô botando palavra na minha boca. Ah, tá não. Marcelo, ele vai mentir. Eita, cara, chamou ele mentiroso. Vai mentir, então, mas... deixa eu ir no banheiro, pô. Não. Deixa eu ir no banheiro, na moral. Vai de mas boa, se você parar pra pensar, são 11 pessoas, tá ali no convívio o tempo todo. Todo mundo na mesma idade. Aí vamos beber, pô, é quase todo inevitável. É, eu acho que só se tivesse uma pessoa realmente cabeça que não deixasse acontecer, mas é quase mas inevitável. Mas não tem como não prender. Pelo menos eu não tenho como segurar, não. Viu? Agora, ó, eu acho que vocês devem, tipo assim, o cara, não sei se eu tô. Mas, ó, tem que prevalecer aqui o profissionalismo, a amizade. Porque imagina, com se tem uma parada dessa, vai muito além, pega em ti, pode estragar a formação, pode né, velho? Pode estragar, né? Pode estragar a amizade. Uma briga, tipo assim, um exemplo, tá, Prince? Tá tô usando assim, tipo, tu e Danilo, um exemplo. Ficou. Aí, tipo, se rolasse um sentimento, aí o exemplo, ele fica com alguém, aí tu já não quer falar mais
um exemplo, tá, gente? Já não quer mais falar com ele. Mas é tipo, o grupo todo já fica meio... Não, o quê? Fica meio, hein? Fica abusando. É. O quê? Como assim, você sente ciúme? Tipo, sentiu, tipo... Se rolasse um sentimento. É, tipo aí ciúme. Aí tu ficou com o Neif, aí ele ficou, por exemplo, com ela. Aí e tu já meio... não fala mais com ela. Aí tipo, já... Poderia estragar. Ali, Aline. Ali, Aline. A gente já abusa. A gente já pesa. A Aline tá apaixonada por Neif, é. Eita, porra, cara. Porra, Red Bull. Graças. Como é o nome dele, Zeca? E vocês vieram muito já na parada, pô. Eu tô passada que vocês estão... Não tão mais leve. A gente vai se preparar pra tudo. Zeca, pô. Zeca. Zeca fecha aí, ó. É, Aline, Aline, Aline. Ui. Aline, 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 Neif. Aline, Neif, mulher, vem cá. Aline, Neif, Aline, Neif. Aline, mas é bonita, né? Ela é linda. Gente, é muito bonita, Aline, Neif. Ela fecha. E a Hermilô também, viu? Não, é. E engraçado, os stories, tipo, das os vídeos das duas ficam tudo, menino. Ele tentando mudar de assunto pra não deixar o convidado desconfortável, né, gente? Relaxa. E eu, ela bonita, né? Vai, bicho. Vai, bicho, tudo, né, galera? Boa. Tudo certo. Mas vocês querem uma Guaraná, quer uma... Eu quero... Não, eu quero uma Guaraná. Uma água. Eu quero no banheiro de verdade agora. Vamos. Pode ir lá. Vou no banheiro, viu, gente? Calma. Uma água aqui pra cá. Aí já foca em mim, ó. Vê. Calma, calma. E tu falou isso, não foi? Quando elas foram, quando ela for no banheiro. Bota aqui água pra Clara. Mas e aí, Clara? Tipo, hoje... Não, vai. De boas agora. De... Tipo assim, tu... Tá, é... Pode falar, pode falar. Respondo tudo aqui. História da gente. Ela tá bem... Clara bem, tá muito. Tu namorava com... Gostei dela, gostei. Eu gostei. Gostei. Vai. Tu namorava com o Clayton, era? Ela não esperava isso aí, não. Essa Zeca? Ela falou assim, tô pronta. Zeca? Oh, oi! Mas a gente ficou sabendo disso numa conversa com as pessoas que estavam no dia. Eu falei, porra, nem sabia, velho, pá. Namorava, não. Não namorava, só ficava. Olha, água clara. Vê, foi assim, era assim. Nesse mesmo, quando eu falei a vocês que eu conhecia... Ó. Eu lembro que era... Conhecia Danilo. Que eu conhecia Danilo, Antruta, aí também... Mais ou menos, Clayton era do meio ali. Só não acho que ele não era muito próximo do Ano Truta, mas ele conversava com o Danilo, a gente era tudo... Sério, velho? Então os caras já eram amigos. A gente já se conhecia, entendeu? Saquei. Ah, porque, tipo assim, quando eu conheci Clayton, já conheci ele no Austrália. É, a gente, eu já conheci ele há muito tempo, muito, muito. Então, eu já fiquei com ele, mas faz muito tempo. Então... Olha, já chega ela. Com uma pessoa aí, pô. Aí eu já fiquei com ele... Clayton Tralha. Show! Mas faz... Ó, desde que começou a amizade. A gente tem amizade colorida, né? Antes. Aí... Antes dele ter o grupo. É. Clara é bem atualizada, né? Clara é amizade colorida. É. Só ficou ela é sempre de boa. Ela é muito moderna, mas, assim, Clara. A gente parou, ela é bem, mas parou. Bem centrada. Quando ele começou no grupo ou... Foi. Foi. Assim que ele começou... A gente já ficou... A gente era da mesma assessoria. Aí a gente tinha evento, essas coisas juntos. Aí se era... batia... É isso. Depois que ele entrou no grupo, vocês ficaram? Não. Fiquei, não. Clara, deixa. Eu lembro que tu fez até um comentário uma vez. Aí repercutiu que só não foi. É, né? Marcelo não posta tudo, menino. Qual foi o comentário? Eu só botei... Eu lembro, eu botei só uma risada. Eu botei 3K, não foi? KKK, foi um olhinho, uma coisa assim. Foi uma risada só. Foi dali que eu descobri que vocês já tinham ficado e tal. Mas no quê? KKK no quê? Qual foi o contexto da história? O contexto? É. Um post, não sei se ele tava namorando ou ficando, alguma coisa dele. Aí ela colocou KKK, uma coisa foi. Assim. Foi. Rolou um ciúme, foi claro. Foi claro. Com a princesa foi. Com a princesa? Foi. Princesa. Mas. Foi porque a gente, às vezes, né, age muito na emoção. Aí, na verdade, saiu esse KKK. Aí, desse comentário, desse post, teve uma hater, não sei lá o que ela é, minha, que ela não gosta de mim. Aí eu fui e respondi essa pessoa. Eu não gosto de responder, porque sempre dá... Eu acho que foi a resposta que viralizou, não foi? Foi. Aí eu... Esqueci agora o que eu não disse. Lembro também, assim, exatamente o que... Mas eu respondi como se, tipo, desse a entender alguma coisa, deixou no ar. Aí... Vem cá, e como foi lidar com você? Porque, assim, até 8 meses, sei lá, tu falou que 9 meses atrás, tu era anônima. Né? É. Como foi lidar com isso? Tipo, como foi vocês ambas? Já perguntei pra ambas. Como é que foi lidar, tipo assim, porra, do nada eu sou anônimo, do nada se eu fizer qualquer coisa aqui, sair em página, qualquer coisa aqui, não, tem tipo, pessoas opinando. Como foi lidar com isso? Quando eu tinha... Eu com 1000 seguidores, tipo, o povo gostava muito de mim. Ficava tirando foto comigo. Tu com 1000 seguidores? Eu com 1000 seguidores, 1000. Sério?
eu fazia vídeo dançando passinho, esses negócios, sabe? Saquei. Aí, pronto, o povo ficava pedindo pra tirar foto comigo. E eu, tipo, por que tu quer tirar foto comigo? Aí, tá ligado? Eu com meu seguidor, não entendia nada. Por que tu quer tirar foto comigo? Não, porque eu gosto de tu, então, bora. Ah, então meio que tu já lidava com... Eu já era de boinha. Mas não saía em página, não tinha não, essa preocupação. Tipo, agora mesmo, essa parada tu ia ali, tipo... Qualquer coisa dá a entender, sai em página. Aí tu vai ler os comentários, a galera subjugando, apontando, oxe, falando coisas... Como é lidar com isso aí? Não, o, não. Pra com isso hoje. Eu lido de boa, mas é bom lidar com minha mãe, porque minha mãe responde tudo. Oh, a minha mãe, a minha fiz, por favor, não responde não. Mãe, por dá favor, atenção, mãe. É, eu falo isso pra minha mãe também, mãe, eu falo aqui isso. Aqui não sei o que, não sei o que, bota aquela, aquele emoji piscando. ela até fez. Fomada. Eu juro que eu tô quieta, ela acha que quer brigar comigo. Ela é sempre fecha. Mãe, ela é muito engraçada, velho. Eu quero com a história de vocês. Minha mãe fecha. Tu lidou bem também? É, foi normal, assim, a primeira, eu lembro que a primeira fãzinha, assim, que apareceu pra tirar foto, eu fiquei, meu Deus, aí foi aí que eu percebi também, que eu tava já reconhecida, né? Mas não tem medo não de aparecer em página, não. E hate, comentário negativo? Eu não gostava, eu sofri muito já. Isso tirava a tua sanidade, eu ficava preocupada pra porra. Eu só ligava assim, quando era... Com o tempo que eu fui, tipo, lidando melhor com isso, mas eu não gostava, não. Eu só ligava quando era meus vídeos cantando. O povo falava muito mal. Não, porque eu gritava, tipo, mesmo... Corro o risco! Tipo, eu gravava gritando mesmo, povo. Essa menina grita aqui só, até Maressa mesmo. Foi? Maressa repostou no story dela. Eu menina, ela não fecha. Ela fecha, viu? Eu respondi, é porque eu tô sofrendo. Ela, tá gritando por quê? É porque eu tô sofrendo. Respondi a história dela. Ela repostou assim na Dora. Falei. Quem tava gritando? O povo tudo mandando pra mim, aí eu... Aí eu quando não... eu vi, eu, é porque eu tô sofrendo, pô. Aí ela nem, não sei se ela viu, sei lá, minha conta foi desativada mesmo, essa merda. Eu não gostava quando falavam que, tipo, na época Danilo namorava, né, eu andava muito com ele, aí ficavam falando que eu ficava com ele, não sei o quê. Aí me chamavam de tudo que você imaginar, né? E a gente sabia se ficou ou não, já xingavam. Aham. É. Uhum. E, tipo, eu também ficava perto da menina, né, da namorada dele, que era Dani Maria. Precisa. Ah, aí sim, já falava, sim, falsa, não sei o quê, como, se eu tô perto da menina, como eu vou ser falsa com a menina? Tem dessa, ah, né? Ah, eu lembrei agora dessa vibe. É. E eu tava desconfiando que tu tava ficando com ele, só que ele namorava com o Danilo. É, sendo que eu ficava perto dela, todo mundo junto, e o povo ainda falava. Isso me deixou muito mal. É foda. Porque me chamavam de tudo que não prestava. Fichinha dela. E tu tava começando, ou tu já tava... Tu já foi, tava começando, foi bem no tava começando. É foda. Aí eu já levo um choque, né? A pessoa não queria nem entrar na internet. E quando entra, tu é isso, tu é aquilo. Da Larissa! Tu te leva na esportiva, pô. Tá. Mas não, hoje em dia eu levo. Tu já escolheu, tipo, haters no direct de vocês? Não. Não é de responder. Eu já. Eu sou de aí, debochar. Eu gosto eu já, de debochar. Eu já respondi. Aí quando eu respondo ele, não, pô, era só pra tu me responder. Eu te amo. É muito isso, pô. Muito, muito isso. Eu te amo, manda um beijo. Precisa nem cara que tem mais um pavio curto, assim, vai te lascar. Show, eu debocho mesmo. Falar merda. Eita, feio. Que bom, vim fazer melhor. Ah. Faz essa linha, né? Claro, linha podre, bicha. Linha podre. Eu acho que isso é o maior malefício que as pessoas que vão trabalhar com a internet hoje encontram, né, véi? É. É ter que lidar com o hater, ter que lidar com as crítica. Pessoas. É muito ruim. É foda. Mas pra criticar tem muita gente, né? Mas pra fazer no lugar da pessoa... Mas assim, parou. Deu uma estabilizada, assim. O que fala uma coisa ou outra, mas eu nem leio. Fala nem mal. É porque assim, eu acho que a internet é meio... Tipo assim, claro que se você cometer um erro... Você sendo uma pessoa pública, tipo, verdade, vai ter pessoas pra sim. falar. Mas também, hoje em dia, tipo, às vezes alguém tá falando de mim, eu vou ver o perfil, eu digo, vou nada me estressar com uma pessoa bem aleatória. Você vai perder foda. O tempo da pessoa. O cara tá ali, e ainda você... segue a pessoa, tá ligado? Você tá ligado? É merda, você é sei que, sei que, sei que. Eu postei alguma coisa ontem. E era uma notícia, uma coisa normal aí, tipo, tá sem ter o que postar. É, tipo, caralho, por que tu segue? Não é o perfil da pessoa, se você for discutir, você não... É, perde tempo muito. É às bem... vezes tem gente que vai pra internet só pra deixar o outro mal. Deixar ódio. Vocês já ficaram mal, assim, com um comentário? Tipo assim, já. Não querer mais voltar pra internet ou essa não, linha? Não, esse ponto, mas assim, de ficar... acho que já... já chorei, mas já fiquei muito mal. Já por causa do meu pai. Tu cita muito o teu pai como se ele ainda não conseguisse se adaptar à tua nova vida, né, princesinha? Segue não. Ele gostar, não. E agora... Mesmo ele vendo as coisas mudar... É? Ela
falou tão assim agora, ah, mano. E você rindo, velho. Não tô entendendo porque vocês estão rindo, não, mano. Engraçado, engraçado, não. Cara, engraçado, ele não gosta, não. Ele não gosta, não, pô. Ele não gosta, não, meu pai. Meu pai não gosta, não. Esse negócio de internet. Quando ele me pede dinheiro, vê se eu não dou. Olha a internet aqui, é o Pix. No estado, mas ele, né, não gosta no sentido de estar, tipo, dessas questões de críticas ou por estar, tipo, sempre em um lugar. Tipo. Tá sempre viajando, teve... sempre. Também isso, sabe? Porque aí teve um. Ontem foi um dia desse e eu fiz. Ah, eu vou fazer. Eu vou completar ano, ah, vou ficar mais velha ali. Eu vou dar em você, eu vou dar em você. Ah, vou ficar mais velha. Porque ele não quer aceitar isso, que eu vou crescer. Oxe, que... Ele quer que eu seja a bebezinha dele, não é assim, não, viu? Viu? Eu vou crescendo, tô crescendo. Para! Tá fechando o Prince. Mas aí fica nessa divisão. Hoje tua mãe apoia, ele tem... Eu acho que é mais ciúme, porque tu é filha única, né? Não. Ou não? Tu não é filha única, tem um irmão. Irmã. Irmã. Mas tu é mais nova ou mais velha? Eu sou mais nova. Ah, então tá explicado. Tem aquele ciúme, aquele cuidado. É. Acho tudo muito novo. Mas entendo também. Eu acho também tem a questão da exposição. Porque a cabeça dos nossos pais é uma cabeça mais retraída, né, velho? Uma cabeça de um tempo mais atrás. Mas, tipo, eu sempre fugia e ele via... Ele ia pra Movucão comigo, porque eu não podia sair. Eu, por favor, pai, deixa eu ir, vai comigo. Porque ele pensava que eu ia fazer besteira, tá ligado? Mas eu nunca fui de fazer isso, não, pô. Eu nunca fui de fazer isso, não, tá ligado? Mas, tá ligado? Mas, tipo, ele pensava, mas eu não fazia isso, tá ligado? Mas fazer o quê, né? Agora, assim, como eu... Só pra a gente entender antes, a realidade de vocês antes da internet. Você, que eu acho que hoje em dia, querendo umas publis boas, uma divulgação, mudou, né? Uns contratos já que vocês têm, que eu tô de olho. Todo mundo junto aqui, né? Esporte. Não adianta remar contra a maré. Rede Lulu. Não adianta nada contra a correnteza. Não adianta nada contra a correnteza. A Esporte da Sorte pegou todo mundo, não foi, minha gente? Os melhores, né? Vocês saíram da empresa que vocês estavam quando? Hoje, não foi? Não, ontem. Foi ontem. Foi ontem. Ah, Esporte da Sorte, meu amor, hein? Tu ficou sabendo já? Eu tava sabendo desde ontem. Aí hoje a Esporte da Sorte falou comigo e tá... Não, mas depende do sabendo de quê. Que eles iam, que estavam em outra empresa. Que a gente mudou, porque a gente era adulta. Saiu todo mundo, foi? Claro. Todos os dos NEIF. Porque eu sabia porque que NEIF ia, mas... Não é, me diga onde você vai que eu vou varrendo. Não, NEIF é assim. Me diga onde NEIF vai que a gente vai varrendo. Eu tô passado, mas foi tudo, hein? Foi, foi. Tá na empresa foi, boa. Agora, como era a realidade de vocês antes da internet? Começa a falar? Não, minha mãe sempre trabalhou, entendeu? Porque, não sei se vocês sabem, né? Claro que não. Meu pai faleceu. Tinha 8 anos. Aí, tipo, ela também já teve câncer 2 vezes. Sério? Aí sempre foi um pouco difícil, né? Eu também tenho uma irmã. Ela é de outro pai, tipo... Mas é mais nova do que tu? Oi? É mais velha. É mais velha, né? É. Aí, tipo, ela sempre teve que batalhar muito pra, tipo, sustentar eu e minha irmã, né? Mas, ao mesmo tempo, foi tranquilo, porque o trabalho dela conseguiu manter. Eu sempre tive escola boa, estava em escola particular, nunca me faltou nada. Sendo que hoje em dia, né, com a internet, eu tô conseguindo proporcionar coisas melhores pra ela. Pra minha irmã, pra minha mãe, pra minha tia, todo mundo. A tua realidade era... Não, era de boa, pô. Sempre tive tudo que eu quis também. Minha mãe nunca me deixou faltar nada e tal. Meu pai sempre trabalhou, sempre estudei escola boa, hospital bom, sempre tive plano de saúde. E mas assim, querendo ou não, hoje em dia tá totalmente diferente, porque a internet a gente sabe que dá uma graninha, né? É, mas minha mãe sempre trabalhou também, a bichinha. Meu pai, o bichinho, ele trabalha em swap, o pobre. É, vamos que só swap, viu? Ele quase cai em cima do negócio, aquele coisa container lá, ele caiu, quebrou o braço. Caralho. Chega de manhã, né? Ele trabalha de noite e chega de manhã, o pobre. Mas... Ele trabalha durante a noite e chega de manhã. Mas ele nunca me deixou faltar nada também. Sempre faz o que eu quero, ele. Vocês, quando... Porque assim, quando você começa a ganhar dinheiro... Jovens, loucos, com dinheiro na conta. Sempre dá aquela vontade de gastar mais, né? Vocês são controladas ou... Não. Eu sou totalmente controlada. Tu não é? Eu não sou, não. Oxe, a gente é o oposto. Aí eu... Minha mãe, tipo... Adoro uma coisinha. Eu sou muito controlada, gente. Eu sou muito descontrolada em questão de comprar perfume. Porque se, tipo... Não, ela tipo, só vê um perfume que... É muito cheiroso, eu compro. Sério? Compro na hora. Depende do preço. Depende, não importa, não. Rodrigo sabe ali, Rodrigo sabe. Tem que dar presente, hein, papai? A gente vai passar São Paulo com o Rodrigo. Ela fez a festa. Eu tenho muito perfume. Sério?
Muito. Todo muito mundo tem alguma coisa assim que você. Que é o seu ponto fraco. É, qual o teu, Lois? Tudo. Eu parei pra tentar achar o teu bicho. Tudo. Tudo. Carro, roupa. É, perfume carro, também. Sim. E ciclone também pra mim. Eu não posso ver uma ciclone que eu quero comprar. Que eu sou tudo. Minha ciclone, é porque a gente que é acostumada, nunca teve, pelo menos, a minha realidade. Oxe, nunca tive condições de ter uma roupa da hora. Nunca tive condições de ter uma parada da hora. Então hoje que eu posso me proporcionar, que meu trabalho me proporciona, por que não? Minha então, mãe quero puta. Dá o melhor pra você. Pra si. Tá. Eu sempre, tipo, minha mãe sempre comprou roupa pra mim e tal. Mas, tipo, eu sempre queria ir pro lado o quê? Malota. Saia da ciclone pra jogar. 2018. 2018. Eu queria o quê? VIP surf. Tá ligado? Quem usava VIP surf? Eram os caras do passinho. Meia na canela e pá. Aquelas coisas. Aquelas coisas. Sempre aquelas coisas. Tá ligado? Aquela beca da VIP surf com coisa do Lacazi Papel. Que ele era assim. Era muito lindo. Tipo, eu ficava viajando, meu Deus, eu quero ter manhã. Você não vai comprar, você não é homem, não é maloqueiro. Aquelas coisas mesmo, né? Sempre quis ter ciclone, minha mãe nunca comprou. Minha mãe veio comprar ciclone pra mim ano passado. Tem ponto pra ciclone, né, Brice? Ano passado, minha mãe veio comprar ciclone no patrocínio, se quiser, ó, divulgação grátis. A gente fala na marca. Tá patrocinando? Tá patrocinando, tá, não. Principal catálogo da ciclone, ó. Alemicitami. Aquelas coisas. Aquelas coisas mesmo. Ela fecha tanto, eu gosto dela. Mas é isso, pô. Vai, sempre... três marcas de roupa que tu gosta muito hoje, atualmente. Três marcas. Fala aí. Porra. Eu gosto de usar Lacoste. Já acabou. Que a gente foi pra São Paulo, a gente comprou lá em Tatuapé, não foi? Oh, porra, Tatuapé. Rodrigo, menino, ele é um amigo e tanto, né? Rodrigo, por você não é amigo ainda, hein? Fazer uma amizade. Foi Rio de Janeiro, gastou roxo, gente. Ele gastou muito dinheiro com a gente, ele levou pra São Paulo, Rio de Janeiro. Ele é o empresário de vocês, né? É. Ah, tô precisando de um empresário, vizinho Rodrigo. Fofoca tá difícil. Meu pai, empresário, tudo. Muita Lacoste, muita Lacoste. Pra dar e vender. Comprou pros netos dele, pros filhos, sei lá. Comprou pra família toda. Deu passado com o Rodrigo. Não, mas roupa assim, eu comprei em loja do Instagram. Tipo, um exemplo, Labelle. Labelle é massa a roupa da Labelle, viu? E tu? Eu prefiro roupa de Instagram, tipo, de loja de Instagram, assim, também. Mas... O que é que tu gasta dinheiro? Mas qual não tem que algo deu que ponto fala, porra, fraco, é? Tipo, ai... É roupa. Roupa. É roupa. Gosta de se vestir bem pra fazer lookzinho pro Instagram. Toda festa... Ela tem essa linha blogueirinha, biquíni, né? Ela sabe? Sim. Toda festa que eu vou, tipo, tem uma festa que eu quero fazer uma roupa. Eu mando fazer também. Fazer um lookzinho pra... É. Eu não gosto de repetir. Ah, eu acho que é meu pior defeito isso, que eu não tenho... Porra, eu tenho roupa pra caramba. Pra... Porque eu acho que a gente já vem duas vezes no podcast, né? Que aí, o que tem de roupa a gente já usa aqui, mano, né? Usa pra... Não, a gente... Eu compro roupa todo mês, é certo. Muita roupa porque pra gente. Porque é um investimento pra gente. A gente tá aqui, literalmente, toda semana, artista. Duas vezes é, na tá semana. Tem que ter. Só que, tipo, tá hoje ligado? Vocês é um dia só. Aí você tem que preparar uma roupa e tal. A gente tá aqui duas vezes na semana. Duas vezes na semana, velho. Tipo assim, ai, não quero... Pretinho, né? Sempre o pretinho. Quem vê os vídeos aí sempre vai ver que eu tô... Pô, mas eu sou o tipo de cara que eu faço bem também. Eu compro a roupa e as, tipo assim, as antigas eu saio dando. Eu sempre dou. Eu não gosto de colecionar muita já roupa. Já pra não repetir também, né? Roupa no meu guarda-roupa. Eu tenho problema com repetir, né? Porque às vezes o cara não usa, velho. Já percebeu isso? Que você compra a roupa, aí você fica com as botas preferidas ali. Você repete. É verdade. Já cadê o guarda-roupa de princesinha, meu guarda-roupa é só bagunçado, pô. Aí eu odeio bagunça. Vocês são bagunçada? Não gosto. Eu odeio. É do meu signo. A gente tá tendo uma conexão aqui e ali tá tendo uma conexão. Mano, eu odeio bagunça. Eu odeio atraso. Eu sou muito pontual. Muito. Vai. Tudo que eu condeno, eu condeno uma pessoa que é atrasada. Eu condeno, porque não. Eu acho que a pior coisa que alguém pode fazer comigo é se atrasar, caralho. Mas não foi culpa minha. Marca um bagulho comigo e se atrasa. Eu fico puto. Ah, eu vou pra casa dela, eu arrumo a cama, tudo. Eu vou tomar banho. Fica agonia. Vou tomar banho quando eu chego, o quarto tá arrumado. Mas tem vez que... Aí, que amizade do cara. Por que tu não é assim, velho? A minha casa fica bagunçada. Ah, claro, chega aí, porra. Tem vez que eu agrado ela, né? Que ela não é minha esposa, casei com ela e o quê? Não dá com ela, né? Quando ela tá, assim, naqueles dias, eu já arrumo a cama. Já pede Mac pra gente. Peço Mac, ligo o LED, boto o Netflix, vem embora, ligo o ar. E ela fica lá de banho, a gente dorme tão bem. E tudo. A minha marido e mulher. Mas elas já ficaram? Não. Mas não, gente. É não, sério. Gente. Não, tipo, gente... eu, claro, não selou ela, não. Quero sério? Não. Sério? Nem bebo assim, tipo. Não. Não. Ela nem bebe. Eu bebo não. Ah, tu bebe não, né? Gosto não. Vocês não são bichos? Não. Ah, entendi.
Marcelo, tu não é só tão... Vocês já ficaram? Não, assim, tipo... Eu sabia mas que não... tô, acho que todo mundo tem essa dúvida, mas não. Não, é realmente, tipo, pela brincadeira, assim, de marido e mulher, é... que vocês sempre tiram e tal. A gente sempre tinha essa dúvida, mas não, nunca ficaram com mulheres. Não, que é esposa. O negócio é um de mentirinha. Marcelo é o tipo de amizade que vai pra casa de sua casa. Come, não lava prato, acorda, não dobra a porra do lençol. É o quê, caralho? Claro que visita sim, merda, que visita prato merda. Em casa. Quando eu da pessoa, a pessoa tem que lavar. Mas quando eu acho, tipo... Aí eu odeio, velho, fico tipo, puto. Carro do bofe, um exemplo. Eita. Aí pra agradar, né? Pra pagar de doido, né? Pra tipo, eita. E até ajuda... Eita, ó, pra calma, ir, relaxa. Pra... Eu e eu lavo aqui, tia. Né? O do almoço, deixa pra mim. Ela, é precisa não, minha filha, precisa, tia. Fazer ah, mas não precisa de verdade. Ah, então tá bom. Vem que bicha, vem que bicha pilantra. Fica só pra fazer a linha. Tem que agradar, né, mãe? Vocês são o tipo que vai dormir na casa do boy e acorda cedo no outro dia? Ou pra mostrar que só... acorda cedo, o outro pode não, dormir. A gente não dorme na casa de boy, não, gente. É. Nunca dormiu. Assim. Nunca dormiu? Eu nunca. Mano, tem uma mina que dormiu uma vez comigo, acordou. É o quê, Rodrigo? Véi. A pirra tava maquiada. Ele vai buscar, né, Rodrigo? É. Falinha. Pode não. Tu acredita, amigo? Pode a pirra dormiu, acordou cedo pra se maquiar. Juro. Eu achei isso foi um absurdo pra tipo mim. Tipo assim, juro. Ela acordou, tu deixou ela dormir. Foi, não, eu acordei. Quando eu acordei, cadê? Eu fui embora, né? Quando eu cheguei na sala, a pirra toda arrumada, tomada banho, maquiada. Disse, oi, amor, bom dia. Natural, viu? Eu disse, a pirra se maquiou, velho, logo cedo. Achei isso absurdo. Juro. Ah, eu acho que eu também, às vezes eu faço. É sério isso, velho? Eu falo logo o papo, né, nega? Não, velho. Pintei o cabelo. Não, eu gosto de mostrar a realidade. É, velho. Eu achei um absurdo. Pra mim, isso foi um absurdo. Eu falei, cara, a nega acordou super cedo. Tipo, era umas 8 horas da manhã. Eu falei, tô colocando na sopa, acorda cedo todo dia. Aí eu acho que... Meu Deus, eu tava... Conta, Prince, conta. Eu acordava 6 horas da manhã pra comprar coisa na fazer venda. Café da manhã. Tipo, café da manhã não. Tipo... Uva. É, tipo, ele pedia assim, ah, tô chegando aí, e pá. Ele quem? Um amigo meu, que dormia lá em casa. Não, você é colorida? Aí fazia comprar vovinha, tipo, pá. Tô chegando aí, eu. Então, dormi. Aí eu acordava cedo, ia lá na quintana, comprava uva pra ele. E pronto, deixava lá em... Eles têm uva aí, eu tenho aí, pô, faz tempo que vai já. Eita, vou ver se tem aqui. Vou ver se tem, pô. Picante Master tem. Plus. É, prêmio. É. Ah, é, porra, eu só... Aí no caso ele ia dormir na tua casa. É. Ah, isso que é bom, velho. Eu nunca vou dormir na casa de ninguém, velho. Eu sempre ah, na minha casa. Não. Eu sempre ia na minha casa, eu acho isso errado. Porque, tipo, eu não posso sair, tá ligado? Meu pai não deixa. Aí, tipo, dormia lá em casa é amigo. Eu não, nem na minha casa. É uma merda isso, porque na eu minha casa, só amizade, só. De conchinha. Já eu dormi porque comigo meu. Porque tua mãe é aquela protetora, não, vai namorar agora não. Não, ué, ela, muito... não, ela tá de boa, tipo... Minha mãe é de boa, ela pede pra eu arrumar um namorado. É. Ela vai arrumar. Não, mas a sua mãe, muito, além dela ser, tem uma mente muito jovem, ela é muito aberta. É. Não? A minha é de boa, sendo que eu nunca levei ninguém ainda. Mas já namorou? Eu nunca não. Alguma vez, nunca gostei de ninguém. Não consigo. Gostar de menina, mim. Claro, é bagulho na doido, vida, né, velho? Mais pessoa. Desapegada, sem entrar. Ela é organizada, atualizada. Na vida só gostei de duas pessoas. Uma vez eu só. Eu comecei. Certeza, busque direito aí na mente. Certeza. Eu até comecei uva, a gostar isso. De menino. Ela lembrando uva. Do verei. Já leva. Já só leva. De duas pessoas. Já leva pra ele. Já leva pra ele. Como foi esse, essas quatro duas paixões? Quatro anos gostando de uma pessoa. Caralho, só quatro não anos. Com ninguém. Sofreu? Muito, aprendi muito também, né? Quatro anos não ficava com. Mas acontece. Mas tipo, vê, eu aprendi com o Isaac, meu amigo. Que na vida tem três amores, tá ligado? Eita. E você aprende, um tipo, lhe ensina, tá ligado? O outro você amadurece e o terceiro é o verdadeiro. Vocês acreditam que podem amar mais de uma pessoa? Aham. Uhum. Como amar mais de um não, no mesmo na, tempo? Na mesma hora eu desacredito. Eu não acredito que seja amor, não. Mas amar não. Várias pessoas durante a vida. Sim. Eu nunca amei ninguém, não sei ele. Mas caso eu não acho que ninguém. Sim. Eu acho que sim. Eu nunca me apeguei. Acho nunca não. Ficante, eu não tenho ficante. Qual teu ascendente, hein? Porque virgem não é isso não, velho. Eu acho que o meu ascendente é escorpião. Mas claro, eu não concordo não. Você sempre gosta. Sempre você é, velho. Você não quer aceitar. Não, é, tipo, é. Gosta, ou você tipo tá assim, negando, querendo minha, pagar de fodona. E é, truta. É, eu vejo muito isso. E as me gostam de truta, vou dizer aqui. E as me gostam de truta. Eita, pô. E truta?
Tá magoado, né? Tá magoado. Tá superando. Mas o pior que ele acabou. Ele falou aqui, mas, tipo, que ele gosta. Ela, ele só tá que falando. Meio que, pelo que aconteceu no relacionamento dele, ele ficou meio. Ele ficou traumatizado. É. É nítido que tu tá ficando traumatizado. Mano, a live inteira. Tipo assim, o assunto socorro. Era política ali. Mas eu fui corno, pô. O cara é um Ele eu fui no quartel. Fui corno. Eu sim que tem a ver, truta. Vixe, eu gosto de truta. Mas tu nunca se viu assim, tipo, a fim de. Eu acho que ela não assume. É, eu acho que ela não assume. Eu gosto de ficar. Já fiquei, vai, tipo. Eu até já sei. Não me passa na minha cabeça. Pode falar, viu? Claro que não pode falar. Eu acho que ela tinha uma quedinha por um rapaz aí. Acho melhor não falar. Claro que acho melhor, Marcelo. Outra hora vai te pegar. Não. Eu também achava de jeito nenhum, de jeito nenhum. Eu achava que ela gostava dele. De jeito nenhum, eu nunca senti nada além de amizade. Ela gosta de João, pô. Que João? Todo ele mundo, não é famoso, não. Todo mundo agora vem no Instagram dela. Vem ela no Instagram dela. Deixa de seguir agora, mama. Não, vou logo, gente. Corram aí. Siga o João. Ela vai deixar de seguir. Eu tô passado. Meu Deus. Não dá tempo, eles já foram. Vou não, deixa. Soltar. Vou lá. Solta dela também, não, menina. Bora, bora. Não. Bora começar aqui, né? Começou. Começou agora o podcast. Princesinha, tá ou não tá afim de ler? Tá, gente. Tô não. Tá. Sim. Agora, mas que só ficou. Eu só mas eu acho que rolou uma química, não foi? Com certeza. Até hoje, desde sempre. Até hoje. Volta, recalma. Começou a me expor aqui. Ela disse que, ela, que né? Clara tá apaixonada por um tal de não, João. Não, apaixonada. Tá negando. Vou começar a rasgar o verbo. Que MC é? Não, é tô brincando. Aí ela expôs que até hoje ela princesinha ficou é a nervosa. Não, pô, não. Acho que é de boinha, pô, de verdade. Verdade. E o pior que precisa ver muito preparada pra dar essa resposta. De verdade, verdadeira, pô, de coração. A gente acredita. É o que ela disse? É o quê? Ela tá mentindo em outras palavras, né? A gente tá tipo aqueles caras agitando na escola. Peraí, mentindo aqui no... Rodrigo, vem cá, Rodrigo. Rodrigo é empresário delas. Ele não quer se envolver, né? Por favor, Rodrigo. Ele sabe, viu, das gente, coisas. Gente, não, gente. Todo mundo sabe, gente. Isso é nítido. Não, mas gente. Mas eu também. Deixa eu falar. Não, eu aceito. Mas eu acho que tu falar que gosta dele pode até causar problemas. E nem isso que a gente quer, entendeu? É verdade, quero esse corte. Mas assim, é porque... Não, deixa eu falar. Eu posso falar? Vai. Gente, eu gostava dele, sim. Eu não vou mentir, não. Eu gostava dele, sim. Gostava de ficar com ele e tal, da companhia que dele. Fiquei sabendo que ele tem uma pegada papada, né, amiga? É. Gostava de ficar com ele, sim, mas. Eu sou. Mas, tipo, nem, infelizmente nem tudo na vida é como a gente quer, como ele fala. E. Ciclo se encerra, né? Tipo, a gente não tinha nada, não. Só ficava de boinha, pô. Não tem isso, não. Se apegar e pá, não. Mas você apegou, não? Eu me apeguei por ele, pô. Não vou mentir, não. Tá ligado? Eu gostei dele muito, Tu não gosta não, mas não. Cara, não Clara mentir. É miserável. Não Clara é miserável. Eu vou te fudear, né, velho? Porque dele. Eu acho que ela também é afim de inglês. Não, gente, eu gosto não. Dele, mas não é a mesma coisa de antes, sabe? Eu tenho um carinho por ele, mas não é a mesma coisa de antes que antes. Eu era muito doida. A linha podre, bicho, a linha... Querer agradar. Não. Comprar uva. Acordar cedo pra comprar uva. Mesmo, uva. Uvinha. Acordar cedo pra comprar uva. Lomotife. Fez lomotife, foi. Não. Lomotife é o auge, irmão. Não, que é isso, fez filho. Lomotife é o auge. Aí é foda. Vitor, não é um, não. São vários lomotife. Emocionou, vida. Lomotife com ficante. Quebrou seis regras do rolê. Ficante prêmio, né? Ficante prêmio. Não. Fica de prêmio, é. Amigo, mas lomotife. Se a nega me manda lomotife, tá ficando comigo, eu falo, meu Deus. Mas tu mandava não, né? Claro. Ele pedia. Sério? Mas tipo, tá de boa, pô. Deixa ele lá com a bebê dele. Hoje em dia, ele tá solteiro, né? Sei não, na vida dele não. Não, ele postou, ele tava em São Paulo, aí ele postou um... É, ele tá solteiro. Um reels, ele tá solteiro, eu acho. Não, acho que ele tá.
Não falo com ele, não. Tu, vocês não se falam mais? Tipo, se fala, mas... Não assim, é. De, nesse assunto, nesse aspecto, é. Né? A gente tem que trazer a Lê aqui, né, velho? Tu, é, eu acho que foi outra vez que não veio. Tá convidado, assim, tá convidado, meu irmão. Ele disse que vinha, se ele ia falar tudo, viu? Então tá convidado. Foi. E eu falei, a data é você que diz. A já comentou sobre isso, tá ligado? Assim, e todo mundo chega aqui e fala que ele é miserável, que ele aperta o salgado. Porque ele vê a Lê, ele resenha, ele fala tudo. Ele resenha e fala tudo mesmo, tudo. Tem que trazer ele e Elvis junto, tá os dois. Arteiro. Sim, mas é resenha. Ele é o pai, eu quero rir, cara, eu quero rir. Eu vou, eu vou rir muito se ele vir. Agora, amiga, tu acha que futuramente não tem como vocês se acertarem ou rolar alguma coisa, não? Não. Já é tipo... Já é de boa, pô, ele gosta da namorada dele, sei lá, que eles têm. E eu vou fazer o quê, né? É a vida. Entendi, entendi. É a vida, né? Infelizmente, não é a vida como você quer, né? Infelizmente, né? Acontece, gente. Eu sempre sou princesinha no rolê, sabe? É, a gente deixa vai lá levar, botife, né? A gente apaixonada. Comprar uvinha de manhã cedo. Sério, amigo, tu é esse cara? Não, claro que não, né? Eu acho que eu vou acordar cedo pra... Não, tipo assim, eu acho que você tem que tratar bem ficante, tipo, sim. Tem que tratar bem, tem que tratar bem. Que eu não vou ficar com uma pessoa que me trate mal. Só que tipo, você tem que estabelecer... Vitor faz café da manhã, Vitor. Ele faço não. Ele faz, não. Faz. Eu faço café da manhã? Faz. Faço mesmo. Vitor, você... Eu ia ser o quê? Não. Almocinho. Ele faz. Faço. Ele faz. Eu gosto de cozinhar. Ele faz massagem, ele pinta o cabelo da menina. Eu também sou assim. Não, eu faço massagem. Eu amo fazer massagem. Amo. Não. Que tipo, os meninos que vão pra lá também, tipo... Os meninos que eu falo é os Neif, tá ligado? Danilo, todo mundo vai pra lá. Eu tô com o quê? Meu pai faz. Gente! Tipo, todo Neif também, tu quer comer o quê? Lasanha, meu pai faz. Ah, que tudo, velho. Meu pai, menino, vai ficar com vamos botar assunto de ficante, que eu acho um assunto até legal pra galera que tá em casa, eu acho que a galera gosta, sempre gosta dessas paradas. Eu acho que você tem que tratar bem, tá ligado? Mas tipo, tem que estabelecer limites. Não, mas tipo, ele me tratava bem, eu tratava ele... Da mesma forma, só que mais, tá ligado? Tipo, eu queria mesmo tratar muito, tipo... Ele é... Porra, ele... É meu 01. Um exemplo. Vamos lá, galera. Quem é você quando tá ficando com alguém? Fala aí. Eu já disse, eu juro. Eu não me apego. Ela é carinhosa, não é? Foda-se. Ô, Clara, tu... Peraí, Clara era toda perfeita. Princesinha, ela é o ó. Clara, ela não se atrasa. Estudiosa, organizada, mas não se apega. Agora sim, só tá esse nome. Gosto de ninguém novo. Já tô dizendo aí, não gosto de ninguém. O cara assistindo agora, ah, ela tá gostando de mim. Não é fogo, gosto não, ninguém não. Mas gosto ela, não. Ela gosta não, mesmo não. Pô, Clara tipo... vai gostar de alguém, ela pra ficar que nem tu. Eita, cara. Não, eu fico tipo assim, com uma pessoa, eu vejo ela na festa, eu gostei. Aí na outra festa, eu, vai, se encontrar, beleza. Se não, também. Eu não é de trocar atrás... ideia, conversar. É, eu não corro atrás de ninguém. Também não quero que corra atrás de mim, tá tudo... Ainda bem que eu tô nessa fase. Massa. Eu quero ser assim. Eu tô nessa fase também. Eu também, não vou mentir. Eu acho que é a melhor... Irmão, é uma fase boa, né? Eu fico hoje, já tô dormindo de conchinha. Passo o final de semana todinho grudado, assistindo Netflix. Casa logo, é isso, eu sou logo isso. Eu sou... Ah, o bagulho é trazer problema psicológico pra vida, claro. Tá perdendo tempo. Tem que sofrer. Verdade, você não vai aprender nada. Não vai levar nada dessa vida. Mas é, né? Tem não que, é. Tem que sofrer. É isso que você aprende, pô. Eu não consigo, gente. Eu não consigo. Porque, tipo, o que, tu, o que ela não quer tenta. Passar agora, eu acho que lá na frente ela vai se lascar. Mas pelo menos... É o que é um trauma? É um trauma que você tem? Não. Nunca. Só ninguém chegou e é... Ninguém. Eu enjoo das pessoas. Qual seria um porra. Cara interessante pra você? Eita. Costurado, bigode fino. Não, assim, tem que ser. Tem que se vestir. Ó, qualidades. Tem que ser engraçado. Engraçado, vai. Se vestir bem. Sim. Também, inimigo da moda, não. Porra. Não rola. Tem que ser playboy, não gosto de maluqueiro. Não. Tá? Não gosto, tem que ser playboyzinho. E jogar ou futebol ou... Cara, João assim. O cara tem que fazer todas as qualidades de João. O cara tem que fazer futebol. O cara vem, João vendo isso, então amanhã vou ter que jogar que bola. Me escrever no futebol. Princesinha, qual homem perfeito pra você? Vai. Ciclone. Não, tipo, eu não ligo pra... Pistilo não. Não ligo não, só quero que me trate bem e me trate como eu mereço, só isso. Saquei. Só isso mesmo. Oh. Eu pensei que era assim, bigodinho fininho, cabelinho me tratou bem. Mas ela gosta desses, né? Me tratou bem. Ela disse que não gosta de playboy?
Tu não gosta de Playboy? Mentira, mano. Tu disse já. Oxi, pergunta Yermin aí, Yermin, se tiver vendo isso. É, para de botar o nome do... O que é Playboy pra vocês? É o quê? Porque eu tenho outra interpretação de Playboy. É não, Marcele. É não. Gosto não dos donzelão, não. É não. Gosto não é donzelão, não. É, pra mim, na minha visão, é tipo assim... É a vibe, estilo também. Que qual, tem os Playboy donzelo. Qual tem, Playboy? Viu? Claro que claro tem. Claro que não tem. Claro que tem. A boy que tem dinheiro que usa ciclone, sim. E tem dinheiro que ser Playboy? Claro. Não. Não. Claro é assim, é. Não. Claro que é. É mas assim, que elas são o oposto. Elas são muito o oposto, velho. Mas querendo ou não, o ciclone, amiga, é muito assim, chamativo, né, princesinha? É. Gostou mas, não, viu? É, mas tipo, tem os penosos também. Que não, gente, mas tem quem cada usa nada penoso. Contra, viu? É questão de gosto, assim, gostou de atração que a gente tá falando, não é preconceito de... Mas tipo, tem um bof bonito, mas... Porra, não, eu... não adianta ser bonito e ser penoso. Porque penoso, penoso é o quê? É, é. Vende pra todas. Ah, tá ligado? Sim. E come... come... Fofo. Come bolo. Come bolo, né? Eu tô passado. Ela não fecha, né? Ela não fecha, menina. Aí, vamos lá. A opinião sobre bagulho de ciclone se vê separado. Não tenho nada contra também, não. Só que eu acho o ó quando o cara mete um laranja com um verde. Aí joga um vermelho por cima. Tipo, joga um amarelo na... Que desgraça, velho. Tem uma galera que usa ciclone que vamos eu vejo que é bem arrumadinho. Tipo, coloca cores parecidas. Eu acho bonito. Não, ai, se o Way vem quem, né? Uma... O V. Se o Way vem quem, né, pô? Quando ele volta, ele vai chegar a ficar posturado, ligado. Deu não, só o Vezinho, aquela Seaway que não é... Que tem bolsa aqui. Que é aquela de chega quando ele abre assim, ó. Quer o quê, pai? Quer lá meu pai aqui? Eita! É. E como é o nome daquela sandália mesmo? Kenner. A Kenner. A Kenner dá um... Kenner. Dá um... Só gosto dos que tem as coleção, viu? Eita! Tem que ter coleção, viu? E quem deu pra você, Clara? Hã? Kenner, o cara chegar com a Kennedyzinha no pé e pá. Mó panca de rato mesmo. Tipo assim, se eu acho, achei ele bonito, vai ser muito difícil, desculpa aí, falar, se eu, tipo, ficar com fala uma pessoa... Aqui, é. Pode puxar ficar, pra perto do... Se eu ficar com uma pessoa que, tipo, usa esses estilos assim, mas de boa, se eu querer ficar com essa pessoa, né? Mas normalmente eu não fico com meninos desse estilo, não. É questão de atração mesmo. É porque mesmo, o estilo conta. Estilo só pra gente conta. Deixar claro, gente, que não é preconceito por nada. É, não, não, é, não. É questão tá de atração. Cada um tem seu gosto. É. Fudeu, eu não gosto de um estilo, é preconceito. É, não, é, não. Não, não. Interpretar dessa maneira, né? Pelo amor de Deus. Verdade. Você tá falando sobre atração aqui. Qual é o estilo, Marcelo? Eu prefiro outro estilo. Aí eu, todos. Não tem... Não tem isso, não. É sobre a pessoa. Eu sou o que vinha é lucro, né? O que vinha é lucro. Eu tava até apaixonado. Cadê o... Foi embora, foi... Quem foi embora? Ah. É a paixão de Marcelo. É a minha paixão, que eu me apaixonei por... Enfim. Mas eu não tenho isso não, véi. Assim, pode ser Playboy, pode ser... Uh-huh. Até aí, rachinha assim. Deduz. Que loucura. E você, Góis? Qual é seu estilo, Vitor Góis? Tu pensou já, né? Paty, né? Paty. Não, não. Tipo assim... Vá. Cabelo não sei. Cabelo preto. Morena, né? Sim, sim, sim. Cantora. Oh. Yeah. Show. Eu pensei em uma pessoa muito rápida aqui. Eu também. Não, mas nessa pessoa não. Todo mundo pensou nessa pessoa aí. Tá todo mundo comentando nessa pessoa aí, mas nessa pessoa não. Tá bom, gente. Vamos cantora? Podcast comigo, não. Cantora, cabelo na cintura, preto. Vocês estão confundindo aí. Tá com... Oxe, é, botar eu só pensei em uma. Situação. É ela. Tenho certeza. Que as brigas vão continuar. Está viajando. É não, porra. Grazi é não, pô. Tá doido aí? É não. Tá todo mundo comentando isso daí, não. Porque... Vamos continuar o podcast com vocês, né? Que não é comigo, né? Marcelo, eu vou te fuder, sim, velho. Marcelo também. Deixa eu acabar aqui. É. Agora tá todo mundo falando aqui. João Carvalho. É esse João que eu tava falando aqui, é? João Carvalho. Quem é esse? Foi o que o povo tava falando aqui. Ela apaguei sendo doida. Eu descobri o nome não aqui é da. Não. Eu já revi o quem jogo é desse. Por quê? Que tava em mim, eu já joguei pra ela. É o quê? Grazi. É Grazi, né? É Grazi. Eu sei é Grazi, sim. Já. Aqui é um cara no. Na verdade, eu tô pesquisando. Eu tô entre duas pessoas. Ele não quer me dizer, não, mas eu tô.
Gente, eu tô de boa, caralho. Vai ficar nessa. Ela é linda, Grazi. Eu gosto dela. É? Gente, boa pra caralho. Viu aqui, mas... Grazi não. É Grazi, não é? É como não, vai. Eu tô entre Grazi e outra. Quem? Tá bom, gente. Vamos continuar aqui o papo, tá bom? Tá toda soltando aqui. Vai ficar nessa. Nossa, ela tem que soltar. Não é porque a outra não... Ainda vamos tá continuar ali, aqui o negócio, vamos lá. Assim. Vai ficar nessa. Quem? Minha gente. Com esse não. Vou pesquisar agorinha. Oxente. Tá viajando, né? Cantora? Não, não sei se é Grazi, que é a cantora. Tá ou bom, minha gente, vamos continuar. Depois eu pesquiso. Depois eu vou sair. Tchau. Tô brincando, tô brincando. Tá bem, que estila. Pode continuar. Ó. Oh. Vai levar cobrado, viu? Vai levar cobrado. Pode viajar com o Claranefe. Princesinha ou com o Vitor Góes, porra? Vai levar cobrado. Minha vida tá cheia de B.O., caralho. Vamos deixar o de boa vivendo deixa minha vida abaixo, aqui no cantinho, porra. Vai levar cobrado, se estilar. Mas, ó, tem umas perguntas que os internautas fizeram. Essas é as perguntas aí, né? Oh. Que eles querem saber a opinião de vocês. É, na realidade, uns conselhos, tá? Vocês são boas conselheiras? Não. Ela não? É. Mais ou menos, é. Depende da situação. É, depende, é. Bora lá. Góes? Pode falar. É pra elas falar, né? É. Aí as pessoas estão fazendo perguntas de vocês. Não é de vocês, não. É sobre a pergunta em si, tá? Tapa de carinho na hora do... vale? Acho que vale. Depende, né? Cada um tem seu gosto. Cada um tem seu gosto. Acho que sim. Muitas amigas minhas gostam, né? É. Eu acho que, tipo assim, se a menina não estiver gostando, aí não pode, né? É, tipo, eu acho que tem que ser concedido, né, velho? É. Sim. Tem que ter um diálogo. Porque a galera tem essa parada de não conversar. Eu acho que conversar é super importante antes. Tem um papo tem de, tipo assim, que o que tu é que gosta, tu gosta, que não pá. Gosta. Você começa, você ter algo sem conversar com a outra pessoa é ruim. Vai ser uma experiência ruim, pode ter certeza. Não vai ser bom, porque ambos não sabem o que o outro gosta, tá ligado? É, tem que ter uma conversa antes. Qual seria a reação de vocês, tipo, ah, tá ficando com um cara, buf, tipo, do nada? Eu ia falar. Eu ia falar, tome! De volta! Tô brincando, mas eu ia dizer, não gosto não, pô. Deu a cara, sai daqui perto de mim. Ah, é? Eu já levei uma tapa de uma nega, irmão. Você não tá entendendo não, velho. Irmã, ela tava em cima, eu já tava todo perninha tremendo, ela. Pá! Eu falei, caralho, mano, ela deu. Que eu voltei assim, eu falei, eu fiz de alguma coisa errada pra essa mulher. Eu falei, ai, pra quando ela foi dali, eu tô, pá, eu segurei, eu assim, calma, vida. A gente só tá curtindo. O que é que eu fiz? Desculpa. Eu, particularmente, não gosto. Que teve uma mordida na boca, não acredito. Eu pensei, foi um murro, mano. Mas ela chegou aqui, amigo, foi selvagem. Eu disse, que foi? Lá minha boca. Eu disse, caralho, cadê um murro em tu não, ali, mas né? Não, porque você trabalha falando, mas tá com uma mordida no meio da boca. A galera rindo. Inclusive, tem gente achando que eu tô com boqueira. Acho que eu não tô com boqueira, não, tá? Sapinho. Com aquela... Ele falou que queria o quê? Marcar. Se marcou no lugar errado, caralho. Que ódio. Que ódio. Vai apagar essa, Poli? É só tu que lê? Vocês não viram é, que foi, é isso foi. Que eu passo, ela gente. Parece eu e ela, é assim tá mesmo. Vendo? Quando você sabe que está em um relacionamento abusivo? Quando é que você sabe que está em um relacionamento abusivo? Quando é que você sabe? Tipo, percebi. Sim. Tipo... Então, tipo assim, quando começa a proibir de andar com certas pessoas ou de vestir Exato. Certa roupa de ou também. De ir a algum lugar. Mas tipo, aí... proibir assim... De amigo, tipo... Pô, não, alertar, também, né? Tipo, alertar, olha, é verdade. Tem que amizade que... É. Mas olha, também não tô com essa menina mas não, porque... Mas se a pessoa quiser mesmo, aí tem que deixar, né? É, pra quebrar a cara sozinho. Você não pode chegar a proibir. É. É. Mas, tipo, se eu tiver um namorado e ele quiser andar com outra negra, claro que eu não vou deixar, né? Abusiva. Pronto. Abusiva. Abusiva. Temos aqui, temos não, aqui. Não, minha gente, vocês iam deixar... Tu ia deixar, mulher? Qual o problema, véi? Depende da amiga, né? Mas é exato, cara, é, boa, mas cara. Não, é isso que eu tô dizendo. Não, você depende disse isso não. É, mas tipo, tem gente que tem realmente amizade. É, né? E tem aquelas amigas meio suspeitas. É, né? Tipo... Eu acho que uma relação... Tipo... Tipo? Tipo nada, pô, foi... E tu, amigo, o que é que tu acha? Eu agito mesmo. Então, quando começa a proibir, começa a ser agressivo, esse tipo de coisa, velho. É verdade. Vocês já passaram por alguma tipo, situação assim? Tipo, não agredi assim? Com... Não, eu nunca. Tipo, dali, mas com até palavras até psicologicamente, também, tá ligado? Eu acho que... Ameaça. É, eu acho que relacionamento abusivo é quando a pessoa impede de você ser você mesma, às vezes. Tem muita gente que vive retraída. Não é só... Eu acho que o abusivo não só se resume à roupa,
a isso não ter atitudes muito mais abusivas, esse jogo psicológico. E o pior de tudo é o jogo psicológico. É o jogo psicológico. Porque você não vai viver sem mim, você não, sabe? Você sem mim é, tipo, inútil, essas coisas. De cara, isso é foda. Você não vai proibir você usar tal roupa, mas você não vai usar porque você acha que você tá errado, esse tipo de coisa também, tá ligado? Acho que é o jogo psicológico. Verdade. Vocês já passaram por uma situação assim? Eu conheço amigas que já passaram? Eu conheço amigas, mas eu nunca. Como eu disse, né? Nunca. Claro que não, viu? E... Vai que a gente não deixa. Esse menino de... Eu comecei a gostar dele com 4 anos. Quando eu entrei no SNEF, ele... Tu vai parar de andar com esses caras. Eu apoio, você, vou deixar de ganhar dinheiro por causa de tu. Eu vou deixar de andar contigo. É doido, drogado. Ai, doido. Mãe, eu dei a ele. E já criou rancinho, não foi? Mãe, tipo... Ele tá namorando com a menina que eu sonhei que ele ia ficar com ela. Hoje. Caralho. Não, Marcelo, tem essas coisas de sentir. Essa coisa de sensitiva. Quem odiava isso era Negão. Negão falava, ó, Marcelo, vem com essas coisas, eu não senti não. Vem com essas tuas, teus catimbó não. Meu como Deus. Como se água benta. Aí... Já ele começa de novo, bora expulsar. Deixa eu fazer outra pergunta aqui. Relacionamento aberto, vocês aceitariam? Não. Ó, Clara, talvez. Pensou, Clara aceitaria pra ir. Acho que sim. Clara é atualizada, velho. Clara, aceitaria um relacionamento aberto. Né, Clara? Não, mas... E aquele bof, qual é o nome do bof? Maraninho, do TikTok? Ah, sim. Mas não, ele mas não, eles são abertos não, pô. Ah, são. Ah, sim. Pior que são mesmo, eles ficam, né? Eles ficam quando as pessoas ficam. Eles ficam, eles disseram que antes ficava, mas não mais. Não mais. É. Mas ele, tipo assim... Um exemplo, tá ficando com um boy, aí ele dá um tapa na bunda dela, tu acha isso de não, boa? Não, isso aí já é demais, né? Porque ele também é amigo das meninas, né? Eu dava nela. Em mim? Oxe, que dava tapa foi não, ele. Não dá pra tu ele. Não, tava não, ele, não dava ele, nos dois, dava nos dois. Porque a menina não tem nada a ver. Mas eu não tá... gostei pra ela por quê, pô? Tá me vendo aqui, mano... não é? Oxe, vai nenhuma. Vaza, compadre, vaza. Tá, eu vou pegar as tuas amigas, é nóis. Eita! Dá o troco, né? E tu, Clara? Relacionamento aberto, né? É. Eu não sei. Depende. É porque eu também... Eu acho que eu seria ciumenta. Eu acho que tem um momento eu que acho... você não gosta, não. Mano, você acha que a pessoa tá mais com a outra. Já... É. Eu acho... Você fica insegura. Eu acho que relacionamento aberto só serve se você não tiver sentimento algum pela outra pessoa. Uhum. Porque, irmão, para pra pensar. Tu tá namorando, tu tem alguém, teu namorado, sei lá, tua namorada. Tu dividir essa pessoa. Sabe? Não ama. Não, é melhor porque ficar, quando né, você ama, o que é que eu penso? Quando você ama, aquela pessoa é totalmente suficiente. Tipo assim, eu não preciso de outra mulher porque essa mulher é suficiente eu pra mim. Quero estar com essa. Então, a partir do momento que você abre... Pra todo mundo ali, ó, pra escutar. A partir do momento que você abre seu relacionamento pra outras pessoas entrar, eu acho que você tá abrindo uma brecha, assim, horrível. É uma pecinha pra tudo ir pro ralo abaixo. Então, eu acho que é melhor nem existir, né, relacionamento quando... aberto. Você não gosta, tipo assim, só gosta da vibe da pessoa, eu acho massa você, tipo, tá... Tá ligado, porque, véi... Exatamente o que tu disse. Tô num relacionamento. Você não ama exatamente aquela pessoa. Se liga, você eu conheço vibe, muita né? gente, muita eu gente, muito isso. Casal, muito mesmo, que tinha, que fazia isso. E nenhum que eu conheço hoje, até eu estou junto, nenhum. Eu conhecia muito casal. Porque, mano, tô aqui me relacionando... eu conheço esse sorriso, viu? Tipo assim, tô me relacionando com uma mulher e tal. A gente vai fazer, sei lá, homenagem. Aí chama uma amiga tua, pá. A partir do momento que eu me relaciono com outra pessoa dentro do meu relacionamento, pode ter certeza que eu vou ter olhos pra outra. Pode ter certeza. Verdade. Tá ligado? Verdade. Eu acho que não é uma parada muito sábia, não, velho. Então, eu acho que não... Não rola, eu acho que não funciona. Não eu, só se for... É melhor dizer aqui, tá ficando, velho. É ficante. É prêmio. Melhor que tá dizendo, fica prêmio pra Luiz. Cada um faz pra sua vida, é fica. Melhor. É melhor, e também não acho. Não tem estresse, né? Verdade. Jamais teria, também precisa. Eu não, Deus me livre. Precisa de amiga era quem é ela do. Tá viajando, compadre. Que tu ideia tá, do cara. Tu tá raspa tu o cabelo dela. É. Não, eu sou daquelas que quer saber onde tudo começou. Eu quero ir a fundo da história. Eita, primeiro eu procuro saber pra depois jogar na cara. O cara chegasse assim, o namorado, ó, vamos fazer uma homenagem? Claro que não. Tá louco. Mas se fosse tu que quiser, tu também não queria. Tipo... Eu não, gosto dessas linhas, não. É uma loucura. Tu faria, Clara? Eu acho... Não rola. Acho que eu teria muito ciúme. Sim. Tá metendo só tu faria, amigo? É tu. Tu faria, amigo? Tá metendo só nela. Ai, sim. Tu vai, Camila. Sai de cima! Agora Mas tem que ser uma coisa rápida assim, né? Todo mundo bebe, menina. É tudo. Já fiquei com um casal de amigos. Ah, pô, tá atualizado. Tu fecha, né? Arrasou. Eu nunca. Duas pessoas. Eles são casal, eu quero. Tu entrou. A cúmplice.
Eu era o cúmplice. Sério, amigo? E aí, vocês são amigos até hoje, não? É, pouco tempo. São amigos até hoje, não? Sim. Caralho. É estranho. Ah, é estranhíssimo isso. De boa, menino. Assim, depois... Tipo assim. De boa pra tu, né? Um exemplo, eu não vou ficar ligando pra ele. Mas tipo o assim, pior... Eles são um casal. Tu já postou uma parada dessa. Um pior, que ano passado eu tava namorando até na época. Eu tava num show. E aí minha namorada saiu pra um negócio. Chegou um cara na... de mão dada com a mina e tal. Aí, aí, irmão, tudo bom, você tudo bom pra tal? Ah, foi, tu postou isso. E tava uns amigos meus lá do lado, todo mundo toando e tava ao redor, e todo mundo viu essa situação. Pra não dizer que é inventado, meus amigos viram isso. E aí, tipo assim, o cara chegou e falou, e aí, pô, tu é solteiro? Aí eu, sou, só que eu vi ele segurando na mão da mina, eu falei, pô, eu acho que ele vai, ou ele é gay, ou ele vai, é amiga dele, ou é alguma outra mulher que tá ao redor. Aí eu falei, não, mano, sou não, então, tá, ele, ah, bota em fé, então de boa, eu. Aí eu curioso, né, eu, por quê, pô? Aí ele, não, porque minha namorada tava querendo ficar contigo, pá. Aí eu... Oxi. Caralho, véi. Mas é assim, estranho. Eu acho assim demais. Mas tu não é amigo, menina. Eu sou tem amigo um nome ótimo pra essa relação, não sei o que é, mas tem um nome pra isso aí. Eu falei, cara, eu fiquei de miséria, véi. É. Tá viajando que eu vou estar oferecendo a mulher pros de outros. Mas tu pensou assim, tu ficou? Tu quis? Eu tava namorando, pô. Ah, sim. Poliamor. Ok? Poliamor. Pior que é normal isso, né, velho? É uma parada que tem pessoas que acham normal. É, né? Cada um. Não, se for uma pessoa assim, tipo, ah, tu é solteiro e tal, não, mas quando é amigo, menina. Uma pessoa. É, velho. Tem que ficar alguém ouvindo. É. Seja mais, tipo, ah, tá amiga aqui, vou chamar ela, pô, pro rolo. Não. Sei lá. Como assim? Tipo assim, tipo, eu e o meu namorado. Teu boy. Meu boy. Meu boy não. Ficante, prêmio. Ficante. E se for um casal de amigos de vocês, de chamarem não. Vocês? Eu gosto não, eu gosto. Eu acho. Como? Eu ia, então, acho eu que fui. Eu ia. Tudo. Acho que eu ia. E engraçado não, que se você. Se me chamar. Sim, se for talvez um casal e te chama. É, mas também eu. Casal de amigos que vocês conhecem tipo, mesmo. E as me truta, aí tu te chama. Mas é. Ó o rolo. Ia estragar o bagulho, cara. Oxe, ia estragar a amizade. Não é? Ela queria criar uma situação. Ela não já ficou com truta, não é? Tu já fez com truta, foi, Clara? Escuta, você falou. Não, não, ninguém escutou, não. Ele falou com ela, vai, volta a live aí, vem. Fala, menino. Tá todo mundo em casa. Como é que foi o que tu perguntou? Agora, voltando aqui, que eu não sabia que ela tinha ficado com truta. Quem? Já fiquei. Clara descer. Ficou com truta. Rapaz. Que tudo, né? Mas assim, só foi obrigada ou amigos? Só faz tempo também. Eu acho que os nefes em si é todo mundo num relacionamento aberto ali, né? É um relacionamento... Tipo assim, tu ficou com ele, aí ele tá com Yasmin e vocês não se tretam por causa disso. Não. Não é tipo, ai, estou brincando. Eu, pelo menos, da minha parte, né? Não sei, tipo, se ela se incomoda, não sei. Mas eles também não tem nada, os dois são solteiros, né? Eu não sei, mas faz tempo que eu não fico com ele, então não tá tranquilo. Nem pretensão também, né? É. Meu namorado quer sair com os amigos e me deixar em casa, o que eu faço? Como? Meu namorado quer sair com os amigos e me deixar em casa, o que eu faço? Fala, mulher. Pra onde? Vai voltar que hora? Que hora? Ela é super abusiva. Não, tem que. Porque eu sou muito tipo. Mande localização em tempo real nas últimas 5 horas, não, viu? Não, isso não. Eu sou muito pica em descobrir as coisas. Eu sou muito. Qual seria a tua reação, princesinha? Tipo assim. Ele tá saindo repetidamente. Se ele saísse, pai, demorasse pra chegar. Pode continuar falando. Se ele saísse e demorasse pra chegar. É que eu fico bala. Eu saía. É, coisa. Tu falava e, o que a ele? Tipo, não. Ele saísse. Saí eu. Ah. Não me respondia. Mas não, fazia não é nada. Sair uma vez. É se ele tá saindo direto. Tipo, do nada. Eu tá saindo da feira. Ele saindo. Eu fazia isso. Eu ia sair toda vez também. Aí quando ele chegasse, perguntasse onde eu tava. Oxe, tava te procurando, pô. Gostei dessa. Ela é vingativa. Tá ligado? E você, Clara? Então, tem que fazer pra não levar, depende, minha gente. Deixa eu... Ou tu faz ou tu leva. Leva pra tua vida. É, quer pega a ideia, compasa, receba. Ou tu faz ou tu leva. Aprendi com o meu... Então, meu se tipo assim, ele falasse, ó, vou sair com meus amigos. Eu vou sair com a mim, então. Tranquilo, tá todo mundo... Tá todo mundo em casa, né? O que não pode é ela ficar em casa, né, gente? É. É. E aí que está o pró.
Eu acho que o problema... Agora também, tipo, vou sair, tu não vai sair não. Aí já é abusivo. É, eu também acho. Eu acho que é foda. Eu acho que todo mundo... Eu acho que não é porque é um casal. Eu acho que é o problema de muito casal. Que não é porque é um casal que você tem que... E eu acho que é um dos problemas que mais os casais hoje dão errado. Porque viver a vida do outro. Tipo assim, ah, não pode fazer nada separado. Ninguém tem uma rotina diferente. É, nossa rotina é os dois juntos, só fazem... Mas, sabe? Tipo, eu acho que acontece muito isso. Né? Porque uma pessoa atrai a confiança da outra, pô. Muitas vezes o homem, né? Não, mas aí que tá... Mas aí que tá um exemplo. Tratando de confiança, se não tem confiança, já não começa. É. Já tá daí, já tá ligado? A confiança tem que existir. Se for pra ficar insegura, nem começa. É, nem começa, tá ligado? Pra continuar o relacionamento, tem que existir confiança. Exato. Só que assim, a gente sabe que tem que dar rolê, mas você também tem que entender que você tá com outra pessoa, né, gente? Não, tipo, mas aí que tá, amigo. Ah, um domingo você é com meus amigos, massa. Mas durante a semana você tá ali, você tem que decidir. Ou você tem uma vida de namoro. Tem que ter consciência, né? É se balancear, mas aí, então quer dizer que se eu tô dentro de um relacionamento, eu não posso ficar preso. Ir pra uma festa com os meus amigos. Pode. Mas tipo, se tu tem que mas saber tá se ela... E tu vive indo pra festa... Ah, não, não rola. É meio não que rola. Isso, tá ligado? Não. Não é proibido dar um rolê com os amigos sim, ali e tal. Sim. Mas você também tem que entender que você tá num relacionamento você que você não vai viver como se fosse solteiro, tá ligado? Você tem que se pôr Se pôr, exatamente. Se pôr no seu lugar, sim. Tá ouvindo, né? O que tu fala... Eu gosto quando ela dá ideia. O que tu falaria pra ele? Tá ouvindo, né? De quê? Se ele tivesse saindo direto e dá... Ó, pirraia. Falar, é o seguinte. Ou é eu ou é teus amigos. Se tu quiser eu, se tu não quiser eu, teus amigos vão me querer. Deu cara. Tchau! Então, ou é eu e teus amigos. Poucas ideias. É isso. Passado! Pronto. Fazer meu problema, nunca mais ele vai querer sair. Princesinha conselha. Agora a gente também deu outra brincadeira aqui, né, guys? É o Atenda Desliga. Isso! Muito leve. Assim, só pra não, saber. De novo. Uma ligaçãozinha. Esse tá aí, o PPP ou a Tenda Desliga? A Tenda Desliga. Meu Deus do céu. Olha, elogie nossa caixa, tá? Lindo. Se não elogiar, a gente fica com raiva. Muito lindo. Bota pra cá e bota atrás de tu, porque fica... Eu gosto assim, dessa logo, eu gosto. Você puxa... Fica mais visível. Você puxa o nome... E aí dá um papelzinho comigo, né? Pra mim e dá um papelzinho pra ele e vai lendo. Eu, né? Deixa eu ver essa bagunça daqui, pelo Gostei, viu? Gostou? Eu gosto dessa logo, eu gosto. Aqui, por favor. Oh, meu Deus. Bora lá, começando o Atenda ou Desliga. Tá. É pras duas, tá? Cada tá nome. Certo. O primeiro nome... Ale Oliveira. Atendo. Ale Oliveira de uma pessoa, né? Sim. Atendo. Vocês atendem, por que vocês atendem ele? Porque ele é mó de boa, pô. Fui lá pra João Pessoa, pra casa de show, ele me tratou super de boa. Ele é mó da galera, pô. Ele é super de boa. Eu vi ele num jogo que teve ele contra o Ney Silva. Eu nunca cheguei a ter um papo. Sim. Mas assim, eu acho ele super tranquilo também, de boa. Nunca teve estresse. Não atenderia o Ale, então. Sim. Puxa outro nome aí. É, tu agora? Daí, né? Daí, né? Tchan, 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 tchan. Só bota pra lá, porque senão vai ficar na frente dela, ali da câmera. Vamos lá. Rapaz, dobrou o negócio aqui de verdade. Porra. Dois nomes dentro de um é... Ah, não. Vamos lá. Arthur Braz. Atendo, eu gosto de Braz. Eu atendo também. Ele é resenha, Arthur Braz, né? Ele é muito legal, eu gosto dele. Eu conheci assim, já tinha visto, mas agora acho que o conteúdo dele tá muito bom. Tá com o Zeca, né? Zeca. Ele é muito talentoso, eu acho. Ele é muito esperto pra criar conteúdo, muito inteligente, né? Eu gosto de gente assim gosto que. De que cria. Ele vai vir até pra cá esse mês. Azul. Inclusive, tá, gente. Ele e Zeca, vai daqui. Zeca fecha. Traga. Puxa outro nome aí, puxa Clara. Será? Arthur Braz. Ele fecha. Já ia abrir. Aqui quem é? Ui! Vou atender todo mundo que eu não. Ai, ai. Eduarda Morena. Atendo. Minha prima, né? Então vocês são primas, né? Mas vocês não se falam, né? Fala, eu falo com ela. Tipo, se falar comigo, eu falo. Inclusive, mandaram muito pro Instagram do podcast, não foi, Góis? Perguntando por que vocês não se falavam. É porque aconteceu um negócio aí, né? Que tipo. Aconteceu uma coisa que eu não vou expor aqui, porque, tipo, é muito pesada, tá ligado? Sim. Foi muito pesado e, tipo, eu fiquei muito triste, de verdade, Clara sabe o que foi. Foi. Eu fiquei, tipo, muito triste. Foi pesado. Eu fiquei muito triste, de verdade, tipo, muito triste, de verdade, tipo...
entrar em depressão por causa disso. Tipo, e, assim, eu fiquei muito triste, eu chorei muito. Foi muito mais pesado porque vocês são primas, conta mais. Sim, foi muito mais pesado porque a gente era prima, sabe? Aí aconteceu isso, eu descobri. E, infelizmente, né, nem tudo na vida é como a gente quer, mas eu entreguei nas mãos de Deus e que a justiça seja feita, né? Pelo amor do Senhor. Ô, amiga, mas como vocês são primas, é o quê? Tua mãe é irmã da mãe dela? Minha mãe é irmã da mãe dela. É, a família em si não fica meio tentando conciliar ou aceitaram que vocês não se falam mais? Não, a gente não se fala, minha mãe não fala com a mãe dela também. Ah, a mãe dela também não fala com... Não. Ah, sim. Mas, tipo, eu trato da mesma forma, se me tratar bem, eu trato bem. Se falar comigo, se ligar pra mim, eu atendo. Não tenho isso, não. Meu coração, Deus sabe do meu coração e... Eu nunca imaginei que ela faria isso comigo, né? Mas fazer o quê, né? Gente, eu fiquei tão curioso, mas... Próximo nome. E você, atende a Morena? Atendo. Atendo, não tem problema, não. Tranquilo. Poxa, outro nome aí. É tu, Marcelo. Babado. Ai, ai. É babado. Que curiosidade. Eu gostei desse podcast, gostei. Gostou? Foi tranquilo, assim, né, velho? Deu muita risada, rendeu muito papo. Já falou o quê? Faz mais de 2 horas que a gente tá ao vivo aí já? 2 horas fechado? Já, menina, não está. Nem parece, né, quando a gente tá aqui começando. Dani Moraes, atende ou desliga, Clarinha? Atendo, minha amiga, eu gosto muito dela. Eu desligo. Tô brincando. Sério? Tô brincando, eu atendo minha fadinha, minha peixonotazinha. Quando ela foi desativada, infelizmente. Inclusive, segue aí, tá, sigam gente? A nova gente. Conta. Reserva Dani a fadinha original. É, reserva a fadinha original. Sigam ela aí, atendo muito. Dani já perdeu muita conta também, não foi? Oxe, bichinha, eu gosto muito de Daninha. Se ela não tivesse perdido conta, eu acho que ela tava com mais de 2, 3 milhões. Só fique só, bichinha. Gosto só dela. É porque o Instagram agora tá muito difícil pra, por exemplo, pra quem dança brega funk, porque dá como conteúdo explícito, entendeu? É, explícito. As duas também puxadas. As duas atendem Dani Moraes. Uhum. Isso. Dani Moraes atende, né? Próximo nome. Sou eu que puxo. Ai. Tá. Eu passo. Tô afim de comer esse bolo. Eu também, menino, tá aí gostoso. Atende ou desliga? Ui! Já sei, já vi. Já vi mamãe. Eu já vi isso aí na minha peça. Que peça. Olha o peso. Bárbara! Eu atendo. Você atende Bárbara? Não tenho nada contra ela, não. Não tenho motivo pra ter raiva dela. Atendo. E você? Atendo. Ô amiga, mas vocês estavam se tretando, não foi na internet, tipo, que ela postou um vídeo, aí a galera assimilou que foi pra você que e vídeo? Tal. Ah, aquele, ah. Sei lá se foi pra mim, não. Não tinha meu nome, se tivesse meu nome aí. Oh, é? Mas não é ela que fez, chama ela. Ela deu preparada. Ela que fez. Aí, eu atendo ela, eu gosto pô, dela, de eu gosto. Ela nunca atendo. Me fez mal. Vocês já foram amigas ou... Não. Só se falava assim, de boa. Oi, tchau. Tipo, se via. Oi, tudo bom? Tudo, sim. Boa tarde. Maturidade, né? É. É isso. Eu gosto dela também. Você tá bem com ela? Aham. Uhum. Quando ela tá nos cantos, eu cumprimento. Mas, tipo, antes era assim, mas hoje em dia a gente, tipo, se vê e não se fala, não. Vocês não se falam mais? Não. Fala, voltaria a falar com ela? Não. Tipo, sei lá, tem... Se ela falar comigo, eu respondo. Entendi. Entendeu? Mas se vocês, essa treta que a galera imagina que tem entre vocês duas, não existe. Não existe, gente. Tirem isso da cabeça de vocês, viu? Venham. É isso. Tu transparece que é muito de tranquilo, boa assim, com todo mundo. É, né, véi? Claro. Tipo, não imagino que tem uma treta ou... Eu atendo qualquer pessoa. Ele disse que ia embora, mas ele vai trazer minha boca. Enfim. Princesinha também atende Bárbara, né? Atendo, sim. Com certeza. Chamada de vida ainda. Eita. Rapaz, menina. Ela fez, eu gosto dela. Próximo nome. Tu gosta de Bárbara? Eu gosto dela, nunca me fez mal. É, isso aí. Babado. É esse, né? É. Acho que não, vai hein? Ficar aí, tem mais? Não, tem mais. Deixa eu abrir aqui. VT Quebradeira. A Veta. Atendo. Atendo ou desligue VT Quebradeira? Meu Deus. Atendo. Atendo, Veta. É uma ótima pessoa. Falo com ele, me trata super de boa. Ah, quando eu tive a oportunidade assim, de falar com ele, ele foi bem gente boa comigo, então... E ele tá, tipo assim, nas músicas, tá arrasando também, arrasa, né? Arrasa, ele fecha. Ele fecha mesmo. A Vita. Puxa outra aí. Eu não tenho culpa de ser... Assim, já que tô dando... Assim,
Eita, já ia abrir. Bora lá. Vou puxar de aqui de baixo agora desta vez. Eita, esse nome... Eita. Zoeira. Susto. Tô brincando. Dani Maria. Dani Maria. Ele chegou na hora certa, Rodrigo. A princesa do brega. Você tá olhando pra mim, mas... Poxa, eu tô olhando pras duas. Tem do Dani Maria, a bichinha. Por que a bichinha? Por que a bichinha? Ai, Deus. Que é a bichinha, rapaz? Nunca mais falei com ela. Não é que rende, moleque. Que, olha, falando em render, quem criou render... Foi Michael. Cala a bolsa, viu? Cala a bolsa. Michael, a rainha. Mas o pior é que eu lembro de Michael falando isso direto. Tá vendo? Ele que começou, Michael. Tá, gente? E quem jogou no ar foi meu assessor Rian, viu? Beijo, meu assessor. E foi isso aí, porque estão dizendo que aí ela acho que rende. O Dani Maria, não é Dani Maria que rende, moleque? Agora só não vale postar no status, você, moleque. Eita, falou meu nome. Indiretinha. Sem gracinha, gosto não. Eita, aquela piada. É porque ontem rolou um não arrumado. Que Hunter, sabe quem é Hunter de Natal, né? Sim, como foi? É porque, Marcelo, se tu tiver meu WhatsApp, tu vai ter tanto babado. Eu adoraria. Eu sou bloqueado de todos os nifes. Eles não deixam ver o status deles. De verdade, é muito babado. Mas eu amaria ver o status de vocês, gente. Porque tudo acontece com status. Um tá discutindo com o outro, tipo, na resenha. Ontem foi resenha de verdade, a gente riu muito. Foi tipo, a Lady de Natal, Dani Maria. Todo mundo se tretando. Todo mundo brigando. Dani Fada. Que? Raira. Foi que tipo, Deus, começou. Eu tava dormindo, gente. Isso culpa a escola. Isso começou. Manda os brindes. Isso começou porque, tipo, eu postei o meu story, tá ligado? Eu postei mesmo assim, em 12 horas, um negócio assim, aí Neif postou. Aí eu, minha disputa é comigo mesmo em 12 horas. Aí, Neif, minha disputa é com princesa, que não sei o quê. Em 12 horas, ele batendo... em 12 horas, foi em 8 Contigo? Horas. Contigo? Foi, bicha. Batendo não sei quantos mil num story. Eu nem sabia. Aí, depois, cada um postando suas visualizações. Aí começou a briga. Oh. Um soltando graça pro outro, um chamando outro de koala. Por que koala? Sei não. Brigando, o povo brigando, é um animal. Foi o povo brigando. Foi inferno. Meu Deus, passada. Dani Maria, e vocês já se trataram pelo status? Não. Se ela tratou comigo, eu não sei, né? Mas eu nunca soltei graça pra ela, não. Clara ficou muito assim, desconfiada quando eu chamei Dani Maria. Não. Dani Maria. Você atende Dani Maria? Atendo. Porque é fungando. Porque ela é assim, hein? Ai, Dani. Atendo. Não, mas... Aconteceu os negócios, mas independente de tudo, quando a gente tá nos lugares, a gente se cumprimenta. Se cumprimentam vocês? Uhum. Tipo, oi, boa tarde. Mas vocês se gostam? Independente de tudo, eu gosto dela porque ela é uma ótima pessoa. Eu já gostei, a gente já foi bem próxima. Ela é uma ótima pessoa. É verdade, ela não tem o que reclamar. Não tem o que reclamar da Maria, porque ela é uma ótima pessoa. Ela já me ajudou. Mas tipo assim, eu já fui mais, tipo, próxima, já gostei muito. Hoje em dia a gente se deu afastada, mas eu atendo. Não tem treta não. Então não. Marcelo fica olhando. Não, só perguntando. Eita, tudo sou eu agora. De boa, né? Atendi. E aí, princesa do Begafone, o quê? Próximo nome. Tamo junto. Esquece seu nome agora. Vai. Oxi. Maldonado, você já atende? Tu atende? Rapaz, o empresário chegou aqui, Luan Donato, na roda. Atendo. Eu não ia falar porque... E por que ele falou aí? E por quê? Tá aqui. Ai, Rodrigo Guedes. Mas já falou, então anula já. Já pergunta, já. Vai. Luan Donato, atende ou desliga? Mas eu não entendi o porquê. Aconteceu alguma coisa que eu tô tão desatualizado, gente. A vida, vocês sabem, né? Acordando cedo pra ir pra escola. Que o estudo é bem bonito, né? Eu não entendi essa enrolação das meninas, não. Vai, mulher. Fala aí. Joga na roda. O quê? Luan Donato. Atendo. Luan, não tenho nada contra ele, não. Só amigo, não, gosto dele. Se o empresário falou o nome, tem alguma coisa. Não, foi ele que pediu pra falar o nome. É, o empresário só tô aqui. Luan Donato, e foi embora. Clara, vai, Clara. Comigo? Por que comigo? É porque a princesinha, ela fala, ela é mais direta. A Clara, ela... Fica enrolando. Tá falando de doida. Ela é, ela fica falando de doida. Ah, pô, viu? Por que eu não atenderia tendo ele? Por que aconteceu não? Uma coisa, foi? Não. Por que o empresário foi embora? Você falou esse nome, eu não entendi. Oi. Não, de boa. Vocês já ficaram, atendo. Foi? Já. Mas já ficaram? Já quem? Hã? Já quer duas, foi?
As duas não, mentira, desse boi de fogo, viu? Meu Deus. Começa a perguntar a coisa dela também, que eu vou já falar. Ah, ficou. Aí foi por causa disso. Peraí, eu tava voando. Tu já ficou com o Já ficou, também? Já ficou. Uhum. Mas ficou ou ficou ficando? Ai, fiquei. Ficou ficando. Não foi assim, não. Quer foto? Quero. Eita, cara. Foto e as porra. E não era ela que não gostava. E que não gostava de Eu não gosto, não. De Playboy. Que história é essa? Eu não tô sabendo. Pagando a língua. Não era ela que não gostava de Seaway, né? Pagando a língua. Depois faz o nome pra ir embora. Vá. Pagou a língua. Vai, pô. Pagou a língua, ela gosta de maloqueiro, não. Gosta de Playboy. Mas eu não. Não é filho da Ciclone, não. Mas Luan é um bebê, viu, minha gente? Bichinho, eu gosto dele. Ele é bonito aqui, ah, só, Luan. Será, mas só, hoje em dia não ficaria mais? Ou ficaria? Ficaria, não. Ai. Vai. Tá. Muita mentira que eu vou. Bora, solta mais um nome aí? Bamacelli? Solta. Fala, ah, não. Soltar, é, me enganando, tu nunca eu falo. Eita, vem pra tu, essa VC. Oxê! Vai. Ah. MC Tami. Atendo. Depois tem que... Oi? Depois tem que rolar assim. Tu entendeu o que ele falou? Ah? Ai, não, catei. MC Tami. Atendo. Ela tá pica. Ela é tudo. Ela é gente, então, o show dela também tá incrível. Ela é pica. Ela é uma das maravilhas. Eu nunca vi, mas ela eu acho tu ela... Tu viu ela... Trap, é trap? Ah, com... Com Pipoquinha e aí, Rai Piranha. Rai Piranha, né? Ficou bom. Eu ia falar Piranha, ficou, eu ia falar Rai Piranha. Ficou muito ela bom, é bem... Ela é pica. Ela tá, ela tá indo bem, né? A música é muito, velho. É funk, é brega funk, ela é muito... Ela faz que é um trap e aquilo... Isso é porque eu gosto dela. É que, tipo, antigamente, todo mundo julgaria a forma que ela faz o show e tal. Nada, e pô. Ela faz igual. E do que ela fala, fala no Twitter, Twitter também. Fala muito bem ela. Ela fez o podcast aqui, não foi? Faz deu aula. Eu vejo voltar. Quando sai coisa. Inclusive, tá bom de voltar aqui, tá, MC Tami? Tá bom de voltar já. Acabou? Tem mais. Tem mais aqui dentro, não? Tem. Pelo amor de Deus. Se macia. Bicha, quem é que tá ligando pra atender? Não, viu? Deus me livre. Posso falar? Vai. Ver. Opa, agora. Vitinho que polêmico, mano, tá aqui, ó. Vitinho polêmico. Atende ou desliga? Atendo. Eu atendo. Por que Clara ficou tão desconfiada, hein? Tu quer pra mim, Deus. Você atende de boa, Vitinho polêmico? Atendo de boa. Já atendeu? Já. Já ligou também? Já recebeu ligação. Chamada de vídeo. Eita. Mas, atendo. Já ficou com Vitinho polêmico? Já. Mentira. Cínica. Não era ela que não gostava de quem usava Seaway, não foi isso? Mas é Playboy. Não, ele dá Playboyzinho agora, Vitinho. Não, ele é todos os estilos. Ah, é tipo... Ele eu é... acho bonito, Vitinho. Tudo. Bora lá. Não sabia que Clara tinha ficado com o Vitinho. Olha, calabouço. Tá ligando, calabouço. É ela. É. Tá ligando pra quem é? Não, é Maicon. Atende Maicon. Oi, rainha, boa noite. Cadê Clara? Tá querendo fofocar, né, rainha? Fala aqui, pô, fala e se garante. Vai aqui, ó. É, a Rian quer falar com você, Rian. Não, não, não. Vai, vem, Rian, passa pra ele. É Marcelo do Babado. É não. É sim. Fala, mulher. Dois... Fala. Oi, Rian, boa noite. Ai, Rian, tá falando com a Rian tá correndo do quarto, manda a pessoa ligar e corre. Eita, rende não, viu, mamá, correr. É, pedi Rian tá correndo, né, mamá? Mamá. Jogo, Clarita. É o quê? Salva. Bota os babados em jogo. Tô respondendo, mamá, o que me pergunta. Que é isso seu, tá muito quietinha, viu, tô gostando não. Ela tá enrolando aqui só, né, amigo? Tá vendo, Clara? Tô dizendo que vocês estão omitindo aqui. Aí... Não, eu tô falando tudo, não tô falando tudo. Tá. Oxi. Mas tá, gente, babado podcast não é essa pressão não, tá? Fique à vontade pra omitir. Tiago Souza. Atendo. Lá de Salvador. Da,
Atendo. Oxe, o de Salvador? Sim. É o quê, Marcele? É do meu sonho esse homem. É? Ei, Thiago, se você estiver vendo esse podcast um dia, eu vou lhe pegar. Ô, pra aí, menina. Eu vou lhe pegar um dia. Tô passada. Ele tá namorando, né? Dizem que sim, mas eu não... Namora não, pô, namora não. Ei, pô, se não tiver namorando, me dá uma chance. Eita, cara, dá quem uma é? Chance. Thiago Souza. Ah, alô, Thiago! Como é a música? Meu brother. Como é a música? É, eu fico fraquinha. Eu fico fraquinha. Tudo tatuado. Eu tô fraquinha. Meu sonho esse bofe. E agora pra finalizar... Lanai. Nai, eu gosto de Nai. Eu gosto dela também. As duas atendem Lanai. Atendo, pô. Atendo. Lanai. Eu amo Lanai. Eu tive uma discussão com ela esses dias, mãe. Discutei com Lanai? Por quê? Uns assuntos aí, né, mãe? Não veio o caso, não. Foi besteira. Gente, o podcast com Lanai foi tudo, não foi, amigo? Atacamento. Foi uma resenha. Nenhum treato, porque se fosse treato? Muito meme, muita risada. Muita resenha. Foi um dos podcasts mais que marcou aqui a... Eu, gente... Mas eu nem esperava, não acredita. A gente tá falando de trazer Lanai de novo. Imagina a volta de Lanai. Imagina a volta de Lanai pra volta do podcast. Tem que voltar, viu? Tem que voltar, viu? Será que ela vai contar o motivo da discussão com a princesinha? Mas eu gosto dela, independente. Pique profissão repórter, por onde anda a Lanai? A gente tem uma última brincadeira, né, gente? Toma em brincadeira. Sabe que no final aqui a gente... Qual é, hein? Essa agora é bem tranquila. PPP. Pega, tranquilo, pensa tranquilo. Ou passa? Não, tranquilo. Segura aí a caixinha, bota aí, B. Pega, pensa ou passa? Vocês sabem como funciona, como né? Eu sou sincera, pega... viu? Ah. É, Clarinha tá meio que... Falaram que Clarinha tá... Não, foi não, foi truta. Foi truta que quebrou isso, viu? Isso é recado aí, ó. Vamos lá. Lembrando, se algum bofe aqui namora, eu não posso fazer nada. Vou estar aqui porque quer. Não, mas acho que ele não botou, não. Tu botou não, né? Mas se souber, tu não. Às vezes a gente coloca por engano, mas nunca... Tipo o lance de Thiago Souza, a gente não sabe se Thiago tá... Sim, se namora, sorry. A gente não sabe se ele tá solteiro ou se ele tá namorando, né? Vocês querem água? Tá, mas tá... Tá de boa! Dá boladão! Eu penso. Ele é muito gostoso, mas eu penso. Eu pego. Dadá? Eu penso. Achei que Dadá é T-U-D-O. Ele é tudo. Puxa outro aí. Marcelo fica falando Dadá o tempo inteiro, porra. Eu tenho apaixonou, né? Ele é. Ele tem a... Vem. Isso aqui eu pego, eu acho. Eita. Sentiu, foi? Tá acabando. Ela não sente as coisas. Ela não é sensitiva. Não, pego não, tá repreendido. Tu já viu, foi? Já, que eu sou rata. Luan Donato. Pego não. Penso. Pensa, pense. Mas já pegou, né? Já peguei. Você já pegou? Não. Ficaria não. Próximo sei, nome. Né? Não. Próximo tu não, nome. O quê? Tu não... Nunca tive por intenção nele, não. Por amizade ou... Nunca tive intenção nele, não. Olha lá. Faz muito tempo que vocês ficaram, Clara? Faz... Acho que vai fazer um ano já. Ah, da primeira. Sim. Você que era recente agora. Luan, fecha. Ah. Ela tá catando tudo, viu? Robinho. Pego. Que Robinho? Robinho. Pego. Já pegou? Muito. Não, queria eu. Pego que muito. Que Robinho é, velho? Muito. Pego. Não, Robinho, o ex... Vim me dar mamadeira, nem dava mamada, as cria. Pego. Por que você falou um pego tão assim? Já tem um crush por ele, é? Acho ele muito lindo. Não vou mentir, não. Ele é muito lindo. Ele também tem um charme, né? Ai, mano? Para! Meu Deus. E você, Clara? Não, passo. Passa, o quê? Né? Moleque, mentira dessa mulher. É o quê? Ela pega assim, porque ela tava dizendo, ah, mim também. Isso que a gente tá comentando, que a gente não comenta. Não, tem pelo menos divide, mama. De boa, relacionamento aberto. Tá todo mundo em casa. Todo mundo em casa. Eu penso. Claro. Eu agora, né? Ah, é. Não, Marcele. Eu. Você, mama. Olha lá. Poxa, se alguém falasse de mim, assim como o Marcele falou de Robinho, eu ligava pra ela na hora. Com certeza, né? Estou indo te buscar. É, tem hora pra chegar em casa, meu pai. Robinho. Escondi pra não tá lendo antes. Eita, pô. Juanzinho. Penso.
Já pegou? Não. Lógico! Penso também. Eu já penso. Pegou? Ele já é lindo, peguei. Juan. Já pegou o Juanzinho? Caramba! Que tudo! Próximo nome. Pegaria de novo ou pensa só? Penso. Pensa, né? Uhum. Não sabia que a galera já tinha ficado com o Juanzinho. O bom do maior podcast é isso, né, amiga? A gente vai descobrindo. Descobre tudo. A gente vai descobrindo as coisas. Ai, pega aqui. Vamos lá. Próximo nome aqui. Ah, sim. Aqui embaixo, pra ninguém tá lendo, né? Tem muito nome ainda, pelo amor de Deus. Tá tudo. Deivinho Tralha. Penso. Não. Eu acho ele tão bonitinho. Eu acho ele fofo, não, né? Eu acho ele fofinho. É, ele fofinho, mas passo. Eu penso nele. O bichinho, pense em você, pense em nós dois. Devia um pá, pensa, né? Acho ele fofinho. A Clara passa, eu, né? Eu não... Foi eu que dei a ele, foi, pô. Foi. Está voando aí. É que tá muito rápido. Não. Se quiserem prolongar a resposta também. Embaixo. Quer pontos agora, né? Depois da live começar. 30 minutos sem live. Cleiton Tralha. Ele namora, né, gente? Ah, ele tá namorando? Ele namora com quem? Dona Maria? Ele namora. O cara não é pra tá aí mesmo, não. Ah, eu pensei que eles estavam separados, foi o que eu coloquei. Pensei que eles estavam separados, eles estão namorando. Só que ele tava namorando. Mas mesmo se tivesse solteiro, passo. Passa? Eu não, se doido. Opa, eu não tô de ninguém aspecto. Seu aspecto de doido mesmo. Todo lerdo. Próximo nome. Vai. Nada contra, viu, Cleiton? Mas você é muito. O cara com o cara de doido, velho. Mas é minha opinião. Fudeu, se você achar o problema, é seu. Então, depois que achou medo dele, nada de contra. Doido, nada contra. Não, não tenho nada contra ele, não. É porque eu acho ele doido mesmo. Um aspecto de doido. Não é coisa de aspecto, não é coisa de Michael, menina. Ah, Michael que tem só de aspecto, né? Um beijo de boca e rende é dele. Lequinho Campos. Passo. Passo também. Lequinho Campo. Lequinho Campo. Eu gosto dele. Bichinho. Eu gosto também. De ter eu boa, gosto Lequinho. Dele, ele é. Lequinho é até o de ordem. Danilo Chatinho. Pego muito. Pega? Muito. Já pegou? Já. Pegaria de novo, então, né? Uhum. Deu um sorriso tão assim. Porque ele é muito lindo, bicha. Danilo é o bom. Tá apaixonada. Conta mais sobre a vibe de vocês. Deixa eu falar, Marcelo tá apaixonada. Marcelo tá apaixonada. Por eu Danilo? Jogo logo na roda, eu jogo. Dispense. Por Danilo? Dispense. Juro. Tá vendo? Por isso que eu não falo as coisas, pô. Não, tu tá falando, tu falou um bocado de coisinha aí. Amiga, como tá a vibe de você e Danilo? Porque até que então, foi? Vocês eram irmãos, né? Não, a gente é irmão, pô. Só. Irmão só ficou uma vez. Uma vez só? Aham. Marcou, não foi que você. Não, eu gostei, tá ligado? Mas. É, isso, eu gosto muito dele, eu acho ele uma pessoa muito de boa. Ah, ele é de boa mesmo. Eu pego muito ele, porque ele é um bofe muito desejado, bicha. E ele não rende pra nenhuma, viu? Ele por é chato. Por isso, postura, bigode, eu gosto de bofe, é assim. Ele não rende, ele por é chato. Eu me apaixonei, bicha, por esse bofe. Danilo, eu te amo, só fazendo uma fortuna. Misericórdia. Eu tô passado. Caralho, declarações. Declarações. Sou eu, mas se ele quiser, eu ligo pra ele agora. Liga. Eu gosto. Sou tímida, vou falar o quê? Fala, Danilo. O que eu falo com ele? Fale. Chamada de vídeo, viu? Ele rende, mama. Olha, atendeu rápido. Oi, Danilo, chatinho, tudo bem? Tá bebendo? E aí? Olha, deixa eu botar aqui só pra... Então, eu tava aqui com a Fris... Fala, tá de boa! Saudade, vida, aqui no podcast, amor! A gente vai convidar pra você lançar uma nova aqui, que a gente tá sabendo muito babado, viu? Viu, Danilo? Babado! Pai, coisa linda! A princesinha acabou de lançar uma declaração pra você ao vivo. Foi não. Ela disse que gosta de você porque você não rende pra nenhuma, é verdade isso? Com certeza. E, pô, eu sou o pirra mais perfeito que uma menina pode ter. Claro, eita. Por isso que eu lhe quero. Eita! Caralho! Agora sim, ela disse. É o quê? Vem pro meu mundo. Oh.
Eu vou agora, se você quiser. Manda a localização pra ver se você não chega aí. Eu tô passada. Mas não acabou, né? Não, claro, tá ao que vivo. Tá ao vivo. Danilo, ela disse que a vez que ficou com você marcou completamente. Você marcou ela. Oxi, por quê? Não é macumba, foi no chat. Não, não, não é macumba. Você marcou, eu não consigo te esquecer. Eita! O que você tem pra, como resposta pra princesinha? Ela falou o quê? Que eu marquei? É o PPP com Danilo Chatinho. Ela disse que pega e pegaria de novo e ainda te ama e ainda quer dormir com você. Os quilos, do cara. Ah, pois vai ver a live. Eu te amo, eu te amo. Eu dou valor a tu. E se tu quiser, eu quero, pô, toda hora. Tchou! Eita, ele tá gostando, ele. O que você tem como resposta pra ele, pra ela? A minha resposta? Sim. Porra, ela disse, que eu quiser, eu quero. Pô, respondeu mesmo, só isso, né? Dou valor, só gosto quando tu gosta também. Ó, pô, ó, vê, tu já disse que eu não rendo pra nenhum, é verdade, mas, tipo, tô rendendo assim, porque a gente já queria, né? Claro. Foi marcante pra você também, Danilo? É o quê? Foi marcante pra você também? Ô, espera aí, pô. Pega aí, pois esse. E o pior diretor do time, tá ligado? Ei, ó, tá ao vivo aí, esses negócios aí, esses babados aí, não pode não. Agora, ela explanou, porque todo mundo tinha dúvida se tinha ficado ou não. Ah? Ficou, foi. Ficou. E... Valeu. Ficou e pronto. Ixi, olha, e ela disse que pegaria de novo. Então, te espero, tchau. Tchau, vida. Beijos. Eles rendem. Beijo, amigo. Que tudo. Se alguém ligasse pra mim, eu ia na hora. Eita, deixa eu ver a conversa. Nudes! Meu Deus! É mentira, não tem. Claro que não, quando manda essas coisas. Deixa eu ver com isso. Arteiro. Esse Marcelo é arteiro. Tô brincando, pensei no corte. Olha o Lomotif. Vê se tem mais algum aí. Olá. Já veio o Lomotif com o Danilo no chatinho também? Já. Já. Já tem o Lomotif. Pra cada... Não, ia dizer... Uma... Vai. Lembra? Pra cada baque... É um Lomotif diferente. Eu ia falar brincando, rapaz. Mas já tem o Lomotif, né, princesinha? E amizade, já tá na net. Eu vou mandar pra tu, tu passa primeiro. Manda. Mas é muito polêmico, aí não pode não. Eita, ia ser tudo, é disso que eu gosto. Mano Truta. Se eu pego Mano Truta, eu já disse a Yasmin. Eu pego Mano Truta, pegaria Mano Truta. Mas tipo, poxa, tipo, sei lá, é porque eu tenho um carinho muito grande por ele. Tipo, eu nunca tive intenção em Mano Truta, mas esse dia ele tá lindo. Não é aquela atração. Não é aquela atração, é tipo, ah, tipo um beijo. Dá um beijo, Truta. Gosto dele. Dou valor a ele. Eu disse, é meu, mulher, se Truta ficar assim, ele disse que ia pintar o cabelo de branco por causa de mim, do jeito que eu gosto, vê? Eita! Aí eu... Tu acha que ela não vai ficar com ciúme, não? Claro que vai, viu? Porque ela já deu a ideia, mas se você pegar ele, você vai ver o que é bom. Vai ser pau eu e você daqui. Vai ser babado, vai ser, né? Babado. Mas o Mandro tá mais organizadinho agora, né, recentemente? É o bichinho, eu gosto dele. O bichinho, moleque. Sofreu que só na mão dos outros. Aí é pau ele, quando ele falar de amor, é pau eu e ele. Porque ele defende o quê? Porque ele defende os homens, né? Ah, e tu defende as mulheres. Eu defendo as mulheres. Sobre isso que aconteceu, tu achou que ele merecia levar? Ou não. Tu achou que foi... Não, porque ele era muito apaixonado. Ninguém merece levar, amigo. Ele era muito fiel. Não, se ele botava também, né? Não, tipo, mas não independente, sei. Se bota ou não, não merece não, mano. Ele era muito fiel. É melhor fiel, acabar. Ele era apaixonado, né, Marcelo? Ele era muito fiel, ele dava, tipo... Ele pedia, ele tentava, ele trabalhava. Ele comentou aqui. Ele trabalhava pra dar ela as coisas. A forma que ele fala, ele realmente gostava muito. Ele ficou muito mal com o que aconteceu, né? Gostava muito, amava muito o Bia. Eu shipo ainda, eu shipo. Shipa? Vocês acham que eles voltam? Não. Acho que não volta não, mas eu dou valor a eles. Dois, juntos. Agora eu dou valor a quem faz ele feliz, né? Vocês acham que ele... Eu, no fundo, acho que ele vai ficar com a Ruivinha, assim, sério. Vai chegar um momento que eles vão ficar juntos. Pode ser também. Espero, né? Que ela gosta dele também, aí vai dar certo. Espero que ele tenha o mesmo sentimento por ela e o mesmo valor que ela dá a ele.
Deixa eu fazer uma pergunta pra vocês. Agora é uma pergunta bem chata, entendeu? Porque a gente tava aqui na, numa vibe de brincadeira, uhum. de polêmica, de boa. Mas é uma coisa meio triste que aconteceu recentemente, né? Com que o grupo acho que sente muito até então, nunca deixou de sentir. Que foi o que aconteceu com o Jadson, né? Uhum. Que era amigo... Acho que tinha um vínculo familiar com vocês, né? E não, não considero nem amigo, acho que meio que irmão. Era irmão. Vocês estavam juntos sempre, dividiam coisas que talvez não dividam nem com a família de vocês, né? Com certeza. É, como é que vocês souberam da notícia do, da morte de Jadson? A gente tava com ele um dia antes. Ah, teve um evento que vocês estavam juntos. Na verdade, mas no mesmo dia, no dia do acidente, a gente tava com ele. Tipo, assim que ele saiu, ele sofreu acidente. A gente viu ele deu tchau. Foi, deu tchau. E... pegou ainda... a moto e sofreu acidente. Antes dele fazer a viagem, uhum. que aconteceu o acidente? Sim. Sim, inclusive tem uma coisa que ele falou que me marca muito, eu acho que tu lembra. Antes dele ir embora, assim, do evento... Disse, tô partindo. Não, ele disse, gente, chegou minha hora de partir. Foi, chegou minha hora de partir, ele disse. Gente, ó, chegou minha hora de partir, vai com Deus, meu mano. Aí eu e abracei ele. É, o Zé até falou assim... Eu dou valor a tu. Sério, véi? É, o Zé até falou assim, quando chegar, tu me avisa, negão. Porque todo mundo ficou preocupado, né? Na verdade, ele ia de carro pro local. Aí, do nada, aí Danilo, era o carro de Danilo, aí Danilo fez, e aí, pô, tá tudo serviço pro carro, porque ia também mais gente no carro. Aí, do nada, ele, não, pô, eu vou de moto com o Dayana, vou pegar mais dia lá, e vou ficar lá o final de semana, sei lá como era. E eu desisti, pô, de carro. Aí Danilo foi e desistiu, ficou lá no evento com a gente. Ele não foi mais, porque ele precisava de que ele fosse de carro pra levar os amigos de Danilo no carro, entendeu? Sim, sim. Aí Danilo ficou e ele foi de moto. Aí, infelizmente, aconteceu. Eu não sabia que vocês tinham visto ele exatamente. E a gente passou a semana, com o final de semana. Ai, com foi ele. Tudo. Foi muito bom. A gente riu muito, a gente riu de verdade. E foi um momento que, tipo, e eu... Vai ser inesquecível pra mim. E teve um dia, e, tipo, antes disso acontecer, a gente foi pro show, tá ligado? E, tipo, foi uma vontade muito grande de dizer a ele, ei, negão, tu dançou muito hoje. Eu disse, foi. Até disseram, tu Clara, tirou braba? Ei, Clara, vou dizer a ele, tá ligado? Porque, tipo, a gente sempre elogia os meninos, mas nunca elogia ele, tá ligado? Eu acho que isso poderia mudar o dia dele, tá ligado? Aí, depois do show, deu, negão, tu dançou muito, ele... Tu achou, Célio? Achei, tu dançou muito ele. Obrigada, não sei o que. Foi, ele ficou tão feliz. Ele ficou muito feliz. Ele era muito assim, tipo, você falar uma coisa e ele ficar feliz, contente. Antes né? dele falecer, né, eu falei, bora gravar um vídeo, porque a gente só tem um vídeo. Bora gravar um vídeo ali. Mandou um áudio aqui. Pô, eu tenho até hoje, nunca vou apagar. É, nunca esperei que tu falasse isso. Tô muito surpreso, tipo, de eu chamar ele pra gravar, não sei o que. Aí, sendo que, infelizmente, não consegui gravar com ele. É, todas as pessoas que falaram dele aqui, tanto. Qual é o nome da mulher? Dayana e até Neif, mano, Truta falou que ele era muito conselheiro. A relação de vocês também era assim? Sim. É, sim. Tipo, e eu e Marcelo tava começando a se aproximar muito dele. Começando a se aproximar, tipo. Logo era agora. Eu, ela, Negão e Neif. É. Que todo. Era o quarteto. Assim, eu, ela, Negão a gente passou. Quatro dias juntos, direto assim, dormindo junto, todo mundo, tudo junto, tudo comendo junto. Era tudo. Foi uma perda muito grande pro grupo de vocês, né? E foi chocante demais, porque tipo, a gente tava com ele e do nada isso. E quando ele sofreu acidente, eu pensei, não, pô, mas é um acidente, ele vai ir pro hospital, sim, vai... Sim, sim. Como é que vocês souberam do acidente em si? Tipo, a gente soube que eles... Ah, negão sofreu um acidente... Aí, tipo, a gente ficou preocupada, tá ligado? Como foi isso? O Neif não falou nada. Foi, não. Foi assim, na verdade, a Ale mandou uma mensagem no grupo. Com uma pergunta. Já sofreu um acidente? Aí antes mandou, apaga agora. Aí ele mandou, apagou pra todos, não foi? Foi. Aí só quem viu foi a Marcele. Na verdade, tu viu e tu me falou. Aí a gente... E agora, Marcele, não sei o quê. Quase ninguém sabia do grupo. Só, no caso, era eu, Neif, Ale, eu e tu, né? Aí a gente... Ficou, meu Deus, e agora? Não sei o quê. Aí antes postou lá que tava era uma foto do... Que tava na emergência, sei lá, onde era. Aí eu acho que foi ali que todo mundo começou... Do grupo sabia, né? Mas assim, eu não contei a ninguém. Tu contou? Era a gente só ficou falando. Eita, todo mundo perguntando. Mas o acidente foi o quê? De madrugada, não foi? Ou foi... Eram as nove. Era nove da noite. Ah, sim. Aí a gente ficou esperando, né? Nos perguntando, e aí, alguma coisa, Neif, nada de responder. Nada de responder, ele não falava nada, nada. Não falava nada. Eu quero notícia do negão, eu ficava desesperada. Aí do nada ele chegou no grupo, o negão foi morar no céu. Não, vê, foi o assim. O pai dele, o negão foi morar com o pai dele. Vê, eu fiquei sabendo por uma pessoa, eu prefiro não expor, né, a pessoa, mas ela tinha conhecidos dentro do hospital que informou, olha,
Jatsu não tá no estado legal e tão espalhando por aí. Eu acho que tem colocado nas páginas que ele tava melhor. Porque a gente acordou quando eu disse que ele tava melhor, mas ele não tava. Eu lembro disso, eu lembro. Mas, tipo assim, eu não postei, mas as pessoas do hospital já tinham me falado a situação, né? E tal. É, pronto. Aí eu fiquei sabendo pra essa pessoa. Ela, o que tu tá sabendo de Jatsu? Eu, não, ele tá melhor, ele acordou bem. Aí eu, não, é porque chegou a informação... Isso já foi de manhã? É, de manhã. Era uma... Era seis uma... horas. É. Aí ele, não, é porque chegou uma informação aqui diferente pra mim. Aí eu, diferente? Porque eu já sabia também que ele tinha sofrido uma parada cardíaca, não foi? Aí reanimou. Aí eu... informação diferente. Aí ele, pô, me manda o nome dele completo aí. Aí eu já mandei no grupo, gente, que precisa do nome do negão completo. Aí mandou. Aí quando eu fui, ele verificou e, chegou aqui a informação, ele realmente faleceu. Aí eu... Imagino o bug que vocês já levaram, né? Porque na hora, nunca tá preparado pra perder alguém. Fiquei sem reação. Na verdade, como foi uma pessoa eu de não, fora... Eu não acreditei. De começo, que mentira. Quando eu cheguei na casa de antes, todo mundo chorando, né? Muito mal, de verdade. Tipo, muito mal, de verdade. Na verdade... Tinha que dar calmante a ele. É meio que desesperador a sensação de você ter um amigo... Deus me livre, tipo... Amigo, é uma seleção delicada, velho. É uma situação... Véio, tá aí doido. Eu acho que nem, até a gente que não tinha esse ciclo de amizade com ele sentiu muito. Eu chorei de uma forma cara que, novo, tipo, né, velho? Com a filha reconhecida. A família que ele tava. Imagino pra vocês que conviviam e com ele. Ele conquistava tudo sozinho. E como você... as coisas dele. E como eu recebi... Trabalhava aqui só pra... Eu recebi informação de uma pessoa diferente, né? Tipo assim, não era do grupo, nada. Aí eu fui perguntar no grupo... Anso, que realmente... Quando eu recebi a notícia, eu não acreditei. Eu, meu Deus, ele morreu, não. Aí eu fui no grupo. Não, eu mandei mensagem pra Ricardinho, minto eu. Aí Ricardinho, não, pô, né? Aí eu já mandei um áudio chorando. Meu Deus, disseram aqui que já faleceu. Ele, não, pô, né? Não pode ser verdade, não pode ser verdade. Falei com a Aline, ele começou a chorar também no áudio. E a gente começou no grupo. Anso, a gente precisa de uma resposta. A gente precisa. Porque ele não tava falando, ele... Calma, gente, calma. Aí quando ele falou calma, ela começou a se esperar ali no grupo. Oxi. Eu preciso agora, Neif, preciso de informação agora. Aí ele antes foi, mandou um textinho. É, infelizmente, nossa irmã foi morar no céu, não sei o que, começou. Aí a gente já não falou mais no grupo. Aí eu liguei, ela tava dormindo, eu liguei pra mãe dela e pedi pra ela dar a notícia. Tipo, ela ligou pra mãe, aí eu tava dormindo, só que eu tava do lado da minha mãe. Aí eu escutei, ela falando, Jatsu faleceu. Eu acordei assim, eu escutei. Jatsu faleceu. Aí ela falou, mentira. Já me acordei. Já fui pro meu quarto, eu entrei no celular. Quando eu fui ver mensagem, tudo me mandando mensagem. A gente já se reuniu. Aí eu comecei a chorar. Eu, Clara, vou aí. É, foi ela, foi lá em casa. Aí lá de casa eu fui pra Danilo, a gente foi pra Danilo. E de Danilo... Eu fui lá pra casa a gente foi pra Dineife, aí tava todo mundo. É, eu... Tipo assim, acho que vocês trabalham com internet, tem que criar conteúdo, a vida tem que seguir. Mas eu acho que ainda tá sendo muito difícil só de parar em pensar tudo que aconteceu, a falta que ele tá fazendo, né? Como é que tá sendo esse pós? Todo dia eu lembro dele. É impossível. Se eu entro no grupo, eu já lembro dele, porque ele tá no grupo. Ele ainda tá no grupo da gente. E ele ainda fica bem no comecinho, assim, o nome, Jatsu Neif. Ele é ADM do grupo. A gente teve que fazer complicado. Até. Teve que fazer outro. Porque só ele era ADM do grupo. Nem Neif era. Só ele? Só ele. Era como se fosse um aviso, ó. Ninguém sai, ninguém entra. Ninguém sai do Neif e ninguém entra. Como se fosse tipo um aviso, sabe? Sim. Mas é complicado, gente. É complicado. Que... Foda, velho. Não, a gente tem nem o que falar, exatamente, numa situação dessa. É uma situação meio delicada, velho. Só escutar e fazer, dizer que sente muito, né, velho? Sente muito. Porque... A gente tá de fora, assim, imagina as pessoas que têm um convívio, as pessoas que estão ali 24 horas, né? Todo mundo, o bom é isso, que todo mundo que chega aqui e fala dele, só são lembranças positivas, são coisas sempre boas. Lembranças positivas, então, dele. Que a gente, o Babado Podcast, que todo mundo em casa, né, tenha só essas lembranças, por mais que não conheça, mas só ouviu falar bem do cara, né, velho? E ele vai ser lembrado eternamente, né, gente? Acho que não tem como esquecer ele, impossível. É impossível. Então é isso. E eu tô sempre, eu tento, né, sempre me aproximar muito da filha dele, então, quando eu vejo ela, eu já lembro dele. É. Vocês estão tendo esse contato com a criança? Sim. Eu sempre falo com Daya. Ah, eu falo. Quando eu tava me maquiando, aí eu. Quando eu entrei, tava a Ayla e ela. Eu, meu Deus, ela tá aqui, não sei o quê. Fui pro meu aniversário dela também já. Eu vou tentar sempre top. Me aproximar, né? Caso ela deixe. É. Enfim, Dayana, né? Acho que ela vai precisar bastante dessa força dos amigos em si.
Mas é isso, meninas. É isso. A gente terminou a live meio triste pelo assunto. É. Mas a live foi incrível, conhecer mais vocês. A gente acompanha nos stories, mas não sabe exatamente como é. Isso é uma oportunidade. Ficou mais tranquila, viu que não é bicho de cabeça. Tava muito nervosa no começo. Tá vendo? Todo mundo que a gente é um bate-papo, velho. A gente vai conversar. A gente é tranquilo. Às vezes que a gente é cobra, né? Mas é raramente. Eu esqueci até que tinha câmera, eu tava funcionando. Esse é o perigo, viu? A gente esquece. Eu amei saber quem vocês já ficaram. Eu amei, foi incrível. Inclusive, eu quero sair alguma coisa. A gente vem com a Alice com essa carinha aí, né? Menina, perigosa. Nada. Inclusive, perigosa. Eu quero deixar um elogio aqui pra vocês, que vocês são, assim, demais, velho. A energia de vocês são muito boa. Ah, valeu, é sério. Véio. Tudo fácil. Tô brincando. Eu sempre acompanho, né, os podcasts, eu sei que vocês sabem levar. Tem gente, convidada aqui que deixa vocês um pouco desconfortáveis. Eu percebo, vocês sabem levar a situação. Verdade. Então, e a energia de vocês é muito valeu, boa. Valeu, aí, Clarinha, tamo junto. Não, gente, sendo bem sincero, vocês estavam sendo muito pedidas aqui. Vocês têm um público enorme obrigado. Agora que queriam estar batendo. É verdade. Porque, querendo ou não, eles estão aqui dentro aqui, dessa assistindo sala. Assistindo até agora. Porque... Sabendo de todos os babados, conversando com vocês, eles estão inclusos aqui nessa sala e estavam pedindo muito vocês há muito tempo. Por isso que eu tenho a princesinha. Vai sim! Eu tenho medo. Meu Deus do céu. Meia-noite e 11, agora no momento tem mais de 6 mil pessoas simultâneas assistindo. Então, assim, é porque as pessoas gostam de vocês e têm um carinho. Entendeu? Gente, amo vocês. Foi ótimo. Obrigada, gente, por todo mundo que assistiu. E agora eu vou comer esse bolo aqui. Então é isso, obrigado, menino, do fundo do coração. Deixa eu só avisar que todos os cortes, que pra quem não acompanhou a live toda, pode acompanhar os cortes no nosso canal de cortes. A live inteira. A live toda, a gente corta todas as melhores partes, os babados, qual né, canal, também. Amigo? Lá no canal Cortes Babado Podcast. Podcast Cortes Macho. Gente. Com a logozinha. Depois que eu falei, falei o contrário. Com a logozinha azul, lá tem todos os cortes, tanto desse programa quanto dos anteriores também, né, Goy? Se não segue no Instagram, aproveita agora, tira um print dessa live aqui da gente tudinho. Cheguei a assistir até aqui. Marca no final. A gente, que a gente vai repostar. Clara, Princesinha, Marcelo, Vitor Góes, marca, a gente vai estar repostando o Babado Podcast. Segue nossas redes sociais, né, Marcelo? Deixa o like agora. Eu quero dar o último salve aqui pra Bolt e Brás, que ele mandou um pix aqui do nada. Um pix de R$500. Ele mandou já pra live e mandou pra tu também. Bolt e Brás, Inclusive, a gente vai até convidar o Bolt e Brás pra ser um patrocinador aqui do podcast, viu? Ele tá perdendo vocês, tempo, ele vida. Não, vários podcasts. Ele faz uma fezinha dessa de R$500. Não, Bolt e Brás. Meu amor. Ele é obrigada, Bolt. E é isso, gente. Obrigado, de verdade. Obrigada. Sabe que quem vem uma vez tem que vir de novo. Em breve vamos voltar aqui e trocar papo. As coisas mudam, muito tempo passa. Verdade. Né? A gente tem outros assuntos e é isso. É isso. Sim, o que passar a gente vai estar comentando aqui de novo. Muito bem. Beijo, obrigada. Gente. Até a próxima, beijo, galera. Gente. Tem que avisar que é segunda-feira agora. Sim, é próxima semana. Boa. É a segunda da fofoca, com as páginas de fofoca aqui no podcast. Gente, Fuxico, e legalidade. Fuxico vai dar. Até pra gente chamar o Fuxico também. Chama o Fuxico. Fuxico. Vamos tentar fazer um podcast. Se inscrever aqui nesse canal, viu? Que é babado, vai ser, né? Não. Ei, pode segunda-feira, vai ser as páginas sentando aqui. Meu irmão, vai sair muita coisa, vai. Vai sair muita coisa. As recomendações. Não, pode botar notificação aí, vai sair muita coisa. Mas pode ligar pra vocês, tá liberado? Com certeza. A gente vai ligar pra todo mundo aqui segunda-feira. Todos os babados que vocês querem saber. Meu Deus do céu, quero ver. Vai ser a segunda da fofoca, tá todo mundo convocado, viu? Por conta que feriado é na quarta, então vai ser na terça, vai ser na segunda, beleza? É isso aí. Vai ser na segunda. Vamos mudar todo mundo aqui, viu? Tô sabendo que os fofoqueiros vão botar pra quebrar aqui, viu? Camila, que sabe de mim. Camila é babado, né, minha gente? Então vamos trazer ela, precisamos. A gente precisa de Camila aqui. Precisamos trazer ela. A gente é chamado Gustavo, porque eles são mais próximos e tal. E Marcello. Mas a gente vai puxar Camila também. Camila é péssima. Se tu perguntar ela qualquer babado. Ela sabe. Ela vai ter que dar um jeito de botar um terceiro. A gente vai trazer uma terceira. Tem um bom cadeira, vai ter que puxar as três. Vai ter que dar um jeito, a gente vai dar um jeito. Mas é isso, gente. Um beijo e até segunda-feira. Até, beijo, rapaziada. Tamo junto. Falou. Valeu.